Que bacana, mais uma vez, obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência nessa terça-feira, dia 5 de julho de 2022. Sempre você que nos acompanha nesses 10 anos aí, 2 meses de Arena News. Obrigado sempre pelo seu carinho, pela sua audiência. Estamos ao vivo, são 16 horas e 1 minuto neste momento em Rio Preto. Eu falo que Rio Preto é a capital do agro, a região que hoje dispensa comentário. E você que nos acompanha aí pelo nosso canal do YouTube na tela também, obrigado pelo seu carinho, sempre pela sua audiência. Já pode acreditar na nossa rede social. E onde é que você esteja, qualquer parte do globo terrestre, sempre bem-vindo você em Rio Preto, São Paulo, 16 horas e 1 minutinho por aqui. Nós estamos ao vivo aí, você ligado pelo canal do YouTube, neste momento você pode se interagir já com a nossa rede social, deixar o seu recadinho lá para você se manifestar e se interagir com a gente, com nossos convidados, recebendo nessa tarde de terça-feira em Rio Preto, os prefeitos aí da região de São José do Rio Preto, região de Araraquara. Quero aproveitar para dar um abraço à TV Morada do Sol, que liga aí Ribeirão Preto, Araraquara, Brodowski, Matão, Taquaritinga. Obrigado pelo carinho de todos vocês que nos acompanham também. São 16:02. Vamos lá para o YouTube na tela ao vivo, já tem a externa com a Juju Sisoto, daí o nosso canal do YouTube. Você pode se interagir, curtir a página, você pode nos acompanhar nesses 10 anos aí para a TV e YouTube. Vamos para o Facebook, o Arena CP na tela. São 10 anos de Arena News, o Face está na tela, já tem vários comentários para que você possa se interagir com a gente e os prefeitos que estão aqui vão poder também conversar e responder as suas perguntas ao vivo aqui. Somos imparciais aqui, uma mídia imparcial, e você que nos acompanha, nós vamos até às 18h. Estamos ao vivo pelo Instagram também. Olha aí, nós estamos pelo YouTube, Facebook, Instagram está na sua tela para você participar, 16 horas e 2 minutos em Rio Preto. Está aí o Instagram e você que nos acompanha pelo site do Grupo Arena. Quero aqui mandar um abraço ao prefeito de Corina, o Diego Parra. Estaremos em Corina essa semana na 48ª Festa do Cavalo de Corina, com a porteira aberta lá, a entrada franca, 4 noites. Está aí o nosso site para você nos acompanhar. Vamos colocar na geral para que eu possa então apresentar os nossos convidados nessa terça-feira, dia 5 do mês de julho, ao vivo até as 18h. O Arena News com novo cenário, novo formato, projeto para 2022 ainda. Já eu vou chamar aqui a Juju, que vem falar da concessionária Volkswagen Rio Preto, o Grupo Faria, nosso parceiro, para mostrar aí a nova Amarok já 2022-23. Vou fazer o seguinte, o estúdio está aí com os nossos prefeitos, eu volto para cá já os nossos comentários, segura um pouquinho na tela. Eu vou para a Faria aqui em Rio Preto, que a Juju está ao vivo 16:03. Eu vou com Rafael Carparelli, gerente de vendas do Grupo Faria, concessionária Volkswagen na nossa Rio Preto. Tela dividida, 16:03. 16 horas e 3 minutos. Vamos lá com a nossa tela dividida ao vivo, para que você que está nos acompanhando aí, nosso mais reprise, mais 4 reprises para toda Rio Preto, para toda a Noroeste Paulista, ao vivo nesses 10 anos e 3 anos. Já eu chamo a Juju. Eu quero aproveitar então já apresentar os nossos convidados aqui. E assim que a Juve das Boas estiver no jeito, eu já chamo. Eu queria, vamos colocar na geral então, vamos lá. Eu queria apresentar já primeiramente, agradecer a presença do Edinho Filho. O Edinho, que é filho do prefeito São José do Rio Preto. Um abraço aí a todos que nos acompanham mais uma vez. Está aqui o prefeito, aliás, o Edinho Filho, que é pré-candidato a deputado federal. Tudo bem, Edinho? Boa tarde. Boa tarde, Carlinhos. Uma felicidade, uma honra poder participar aqui do seu programa mais uma vez. Parabenizá-lo por 10 anos de programa, né? Esse programa ativo que fala do agro, fala do campo, fala da nossa região. E muito feliz em poder estar aqui com meus colegas de estúdio, Leandro, Marcelo, o Mi, Lucas, o Elias, o João Vitor e o Marcelo Herculin aqui, para a gente poder bater um papo legal e tirar boas conclusões de que o futuro está próximo e a gente precisa trabalhar bastante para que a gente tenha grandes projetos. Muito bom. Eu quero apresentar agora também aqui o Marcelo Otaviano, prefeito de Monte Azul Paulista. Estivemos lá nos 126 anos do município. Parabéns, Marcelo, pelo trabalho. Fui vereador, presidente da Câmara, segundo mandato como prefeito. Estive lá, uma festa bacana, uma cidade bonita, gostosa, bem cuidada. Está de parabéns. Fiz questão de convidar o Marcelo para que ele pudesse falar também desses 126 anos do município. E o cara que investe na saúde, na educação, uma cidade bem, bem cuidada. Marcelo, satisfação, viu? Que seja a primeira de muitas aqui. Boa tarde, prefeito. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos os companheiros que aqui estão.
É importante participar de um programa como o seu aqui, Carlinhos, traz a nós aí vários amigos, experiências trocadas e, lógico, tem tudo a ver com o que a gente vivencia nas cidades. O agro, minha cidade, assim como todas as do interior aqui, depende do agro. O seu programa tem tudo a ver com isso. Traz sempre notícias importantes a esse respeito. Monte Azul, como você disse, esteve lá recentemente. Participamos aí, 126 anos, uma festa bonita. Você pôde acompanhar o trabalho que a gente fez na saúde, na educação. Lógico, graças ao nosso governo do estado, que nos ajudou muito e a gente tem trabalhado. Todas as cidades do interior, Monte Azul é testemunha disso. Bacana, Marcelo. Eu quero saudar aqui, um abraço ao prefeito da cidade de Badibacite, que está nos acompanhando pelo canal do YouTube. Prefeito reeleito lá, vai ter agora, me parece, a Festa das Nações na cidade de Badibacite, próximo ao Rio Preto. Já vai estar no YouTube aí, deixando o seu boa tarde. Obrigado, Luiz, o Tobardini, né? Tobardini, prefeito de Badibacite. Eu estou recebendo o Marcelo, o Marcelo está por aqui também, o Marcelo Virculin, que fiz questão de convidar o Marcelo, é ex-diretor da CDHU e pré-candidato a deputado estadual. Marcelo, bacana, estivemos juntos agora recente, domingo passado em Itanabi, cidade do Rodrigo Garcia. Um abraço ao Honorário Cassino, prefeito municipal, fez um desfile sensacional, festa bonita, e você esteve lá acompanhando também. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos que nos acompanham. Uma alegria, viu, Carlinhos, poder estar aqui no Arena News, junto com você e junto com tantos amigos, como aqui estou vendo o Leandro, meu amigo prefeito de Brotas, o Marcelo de Monte Azul Paulista, os meus vizinhos, o Mi Regiane, prefeito de Itápolis, e também o Lucas, prefeito lá de Palmares Paulista, o seu Elias, que está aqui conosco também, o João Vitor, de Águas de São Pedro, e essa grande liderança política de São José do Rio Preto e de toda a região, o Edinho Filho, que é pré-candidato a deputado federal. Uma alegria poder compartilhar esse momento aqui com vocês. Estava devendo essa visita, né, Carlinhos? Verdade. O Carlinhos tem feito um grande sucesso por toda a região, por todo o estado de São Paulo. E nós estamos sempre nos encontrando, o Carlinhos já tinha me convidado. Né? Não para, né? Exatamente, mas essa é uma demonstração, claro, do seu sucesso, do seu compromisso com o público, com o agronegócio. Eu que também sou produtor rural, é uma alegria para mim poder participar junto com você e junto com tantos amigos desse dia tão importante aqui, tão agradável, viu, Carlinhos? Bacana, Marcelo, obrigado pelas palavras. Muito bate-papo aqui, já vou chamar os comentários da tela. Estou recebendo aqui o João Vitor, prefeito de Água de São Pedro, que esteve conosco lá na Conectidade. Aliás, a Silva Melo e o Sebastião Miziara fez um evento digno de passagem. Para mim foi melhor do que o Olímpia, que eles fizeram em novembro do ano passado. O Edinho Filho esteve lá também, o Marcelo, não sei se você viu lá, Marcelo, na Conectividade, esteve lá também? Sim. Também. Eu acho que o Leandro estava lá, o Marcelo também, o Mi Regiane, o Lucas, não, né, Lucas? Não teve agenda. Então, um abraço aí ao Sebastião, que esteve aqui dia 1º de fevereiro com a Silva Melo. Então, parabéns pelo evento aí. Ô, João, satisfação que seja primeiro de muitos aqui. Boa tarde, prefeito. Boa tarde, uma satisfação é nossa de estar aqui hoje, podendo falar um pouquinho da cidade de Águas de São Pedro para vocês, para essa região tão bonita aqui, que tem forte no agronegócio, e trazer um pouco do nosso turismo, apresentar para vocês o que Águas de São Pedro tem a oferecer e estar com esses parceiros aqui. O Leandro é um grande parceiro da Serra de Itaqueri também, que é o prefeito de Brotas. A gente trabalha em conjunto para vender as cidades da região. São várias cidades que têm potencial turístico imenso, para que você que não conhece a nossa cidade ainda, vai ter a oportunidade de conhecer um pouquinho hoje aqui conosco. E é um prazer estar com todos esses nomes aqui sensacionais da política que estão com a gente aqui de toda a região. É verdade que o Roberto Carlos saía de lá? É isso? É fato? É fato, é verdade. O Roberto Carlos ficava no Grande Hotel. Fala-se ainda, não sei, não posso tirar como verdade, mas falam que Além do Horizonte foi feito para a Água de São Pedro. Preciso tirar isso aí dele. Bacana. Tá aí o João Vitor Barbosa, prefeito de Água de São Pedro. Ô, Leandro, fiquei feliz de te receber aqui. Hoje Brotas uma referência também no turismo. Leandro Corrêa, prefeito municipal, esteve com a gente na Conectividade. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, Carlinho, aqui do Arena News. Para nós uma grande satisfação, né? Podermos também divulgar o nosso município, enquanto, logicamente, uma instância turística e a capital nacional do esporte de aventura. Mas também eu vejo aqui, né, na região de vocês, a questão do agro, né, mostrar também, falar que Brotas, a sua principal economia é a agroindústria. Né? E aí nós temos como segunda economia, a maior empregadora, mas a segunda economia, o turismo, né? Então, a indústria limpa no nosso município, ao qual a gente tem, assim, um grande orgulho, né? E a nossa cidade
cresce nesse sentido com relação ao desenvolvimento do turismo. E para nós uma grande satisfação podermos aqui estar no seu programa, Carlinho. Tivemos o prazer de conhecê-lo lá na Conexidade, no Guarujá. Então também o Carlinho do Agro vai lá para o litoral também, não é verdade? Então, e hoje tendo a oportunidade de estar aqui com vocês, os nossos amigos prefeitos aqui, o Marcelo, o Mio, o Lucas e o João Vitor, que é lá da nossa região, realmente. Temos lá algumas instâncias nas proximidades, na verdade, e aqui também representado não só o município de Brotas, mas Águas de São Pedro também, Elias e também Edinho, né? Pré-candidato a deputado federal aí, que tenho certeza que para a região dele vai ser muito importante. E o Marcelo Ercolim é um grande amigo nosso, que vem já de uma parceria muito grande com o governo do estado, né? Com o Rodrigo Garcia, com os propósitos aí, os objetivos do governo do estado para os municípios, né? Que foi um grande trabalho feito. E o Marcelo Ercolim, um grande amigo nosso aí, de uma longa data e também pré-candidato a deputado estadual, tenho certeza que também vai representar muito a região de vocês. Muito bom, Leandro, bacana, legal, muito bate-papo com os prefeitos aqui nessa tarde de terça-feira, 16h11. Xota, são vários comentários aí da nossa rede social, já os comentários, segura um pouquinho só, deixa eu apresentar os convidados aqui, vou na externa com a Juju, já está pronta lá. O Vladimir Regiane, o Mi Regiane, carinhosamente, ele diz que foi comandante da Gol, aí foi para o executivo, deu certo. Aliás, eu não sabia que a nossa Itápolis era a capital do sorvete. Você sabe que eu chupei tanto sorvete na quinta-feira que na sexta eu estava sem voz lá. É muita fartura. E onde tem fartura, é miséria, tem vergonha de penetrar. Prefeito, satisfação te receber você aqui, recebê-lo. Um abração. Que seja a primeira de muitos aqui. Boa tarde. Todas. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos os amigos aqui. Poder rever grandes parceiros. Rever o nosso grande amigo Marcelo Ercolim, diretor do CDHU, que junto com o governo de São Paulo, desempenhou um papel extraordinário, com grandes resultados. Parabéns, viu? Parabéns mesmo, você deixou um legado lá no CDHU e que Deus te abençoe sempre. E todos nós aqui falando da capital nacional do sorvete, mas também vamos falar de agro, porque Itápolis traz aqui para você, Carlinhos, um grande abraço do tamanho do nosso território, pela sua grandeza territorial, que é a nossa querida cidade de Itápolis, mas também do tamanho do coração, de toda a paixão do nosso povo. É muito importante isso. Bacana, Mi, legal. Eu quero agradecer aqui também o Lucas Assunção, prefeito da cidade de Palmares Paulista. Um abraço a Nádia, nós estamos entrando em Catanduva também. Um abraço a todos em Catanduva, estamos entrando, me parece, na região ali de Pirangi. Pirangi próximo de Catanduva também, entrando lá também. Um abraço aí à Associação de Cana, do município de Catanduva, cidade Feitiço, no qual o prefeito de Catanduva esteve conosco a semana retrasada, o prefeito Cláudio, junto com o Romaioli, vice-prefeito, fez o Catanduva Rodeo Festival, viemos aqui junto a semana retrasada para falar do sucesso do Catanduva Rodeo Festival. Recebendo o Lucas Assunção, satisfação, viu, te receber, que seja a primeira de muitos. Boa tarde, prefeito. Boa tarde, Carlinhos. Muito obrigado aí pelo convite. Uma satisfação imensa estar aqui diante desses prefeitos, parceiros e amigos aqui. Saudar a todos em nome do prefeito Marcelo, que é meu vizinho. Parabenizar também o trabalho do Edinho Filho, lá na Secretaria da Agricultura, do Marcelo Ercolim, também um grande parceiro da cidade de Palmares, lá na CDHU. Desejar boa sorte para vocês na caminhada. E falar da nossa cidade de Palmares Paulista, uma cidade predominantemente do agro, né? E aproveitar, além de falar do nosso rodeio que vai ser em setembro, Carlinhos, neste final de semana especificamente, nós vamos estar fazendo um evento que é o Festival do Inverno, um evento tradicional na cidade, com o tema Cultura Caipira. E sexta-feira a gente vai ter os meninos do Raul Gil lá, o Mike Lian, então convidar toda a região, um evento com a temática da cultura caipira, para a gente valorizar as nossas raízes e a cultura da nossa cidade. E qual que é a data do rodeio? O rodeio vai ser de 23 a 25 de setembro. Bacana, muito legal. Já tem um vídeo do rodeio, toda a cobertura aqui, operacional e jornalística do Grupo Arena, lá na cidade de Palmares, em setembro. Elias, satisfação recebê-lo aqui, Corpo e Trans, uma referência. O cara que mais faz logística no Brasil está aqui. Boa tarde, Elias. Boa tarde, Carlinhos. Não sou modesto, não, que eu não sou, não. É verdade, é fato. Boa tarde a todos. Você sabe que eu fico muito feliz sempre que você me convida para estar aqui, porque teu programa, ele mostra a força do agro. Ah, o Elias é de cooperativa, mas nós somos também do agro, né? Nós atendemos o agro. Então,
São José do Rio Preto e região, essa região linda, né, com a presença de prefeitos aí regionais, sabem disso. Estamos aqui com dois pré-candidatos, tá? É claro que a minha preferência sempre será pelo Edinho Filho, tá, Herculine? Me perdoa, mas é um grande amigo, de Rio Preto, tá? Mas com certeza tem ficha de trabalho também, Herculine. O Edinho Filho aí na frente do agro também, né, na Secretaria de Agricultura, tem feito um grande trabalho. É uma pena que desligou agora para poder se lançar pré-candidato aí, aguardando a convenção. Mas, enfim, estou muito feliz em estar aqui. Falando da logística, eu sei que você é o bicho na logística, hein? Mas tudo bem, depois nós vamos conversar. Vamos ao vivo para a Faria. Alô, Rafael Caparelli, ao vivo, 16:16 aí. 16:16, Chicote estralando na rede social, você ligado pela TV, qualquer parte do mundo pela rede social também. 16:16, eu vou com o Rafael Caparelli. Rafa Caparelli, bora lá. Ao vivo, 16:17, Gil, boa tarde. Bora lá, Carlinhos Pinheiro, boa tarde para todos os nossos convidados. É isso mesmo, Cowboy, nós estamos aqui na Faria Veículos. Eu e o Rafael Caparelli, ele que ele é gerente de vendas, né? Mais uma vez recebendo nós aqui, né, Rafa? Oi, Ju. Para falar das novidades aqui da Faria Veículos. E nada mais, nada menos, que a gente vai falar da nossa queridinha Amarok V6, né? Boa tarde, Rafa. Boa tarde, Ju. Boa tarde a todos. Mais uma vez estamos aí para falar da Amarok V6. Sucesso no segmento de picape, é um motor de 258 cavalos. E com novidade, 22-22 já chegando aqui na Faria, que eu já adiantei para a Ju. E o pessoal já tá vindo fazer a reserva e comprando a sua, então não vamos Mas, perder ó, não. Falando em novidade também, eu vou pedir as imagens do Ciro, nós estamos ao vivo, para o Ciro dar um 360 aqui, mostrar a fachada ali da Faria e também dessa máquina, porque eu vou até a Sede Arena pilotando, falando aqui com o Rafa das novidades. Ju. Mas assim, o bacana, viu, Carlinhos, que vai vir uma reforma que vai deixar a Faria Veículos aqui de São José do Rio Preto com uma cara, assim, super, hiper, mega nova. Vem vindo uma reforma bacana por aí, viu, Cowboy? Só o pessoal de casa entender, nós estamos ao vivo e a Ju vai entrar agora nessa máquina. Vai vir até a sede da Arena em São José do Rio Preto, na Delegado 2265, ao vivo, dirigindo, para mostrar realmente que nada é gravado, com o nosso Multilink, um equipamento de última geração. Esse equipamento custa hoje caríssimo, que as principais TVs das principais capitais têm, hoje nós temos também. É um equipamento caríssimo que hoje a Band São Paulo, a Globo São Paulo, Record São Paulo usa. E a própria TV tem, filiada da Globo, também usa. E está aí ao vivo, 16:16, as imagens do como é que chama aí, do nosso amigo Ciro, que é o dinossauro, como cinegrafista, né? O histórico é grande desse cara. E com é o Highlander. Você vai dirigindo, você tá com a carta, você já renovou a tua carta já ou não? Tá tudo certo? A minha carta tá ótima, Cowboy. Tudo tranquilo, né? Com certeza. Então tá certo. Senão o Toninho não dá o aval, bem. Não dá o aval. Senão o Antônio Carlos, ele não libera a chave. Não libera a chave. Um abraço ao Toninho, parceria de 8 anos aí com o Grupo Faria. O Rafael tá me ouvindo, Rafa? Tudo bem? Boa tarde, Rafael. Tô ouvindo, Carlinho. Tudo bem? Boa tarde. Olha as imagens aí ao vivo do Ciro, legal. Vamos então até a sede rapidão ao vivo para falar um pouquinho dessa máquina para mim poder voltar para cá e um bate-papo grande com os prefeitos nessa terça-feira e vários comentários pela nossa rede social com os prefeitos aqui. Vamos lá, Ju. Bora lá, né, Carlinhos? Mas ó, vamos começar mostrando pro pessoal de casa que essa Amarok V6, ela tem uma motorização bem diferente, né, Rafa? Ela é assim, tanto na... Eu falo que por ela ser uma caminhonete, uma picape, ela te dá um conforto, ela te dá uma estabilidade, que parece que você tá num carro sedã. Isso a gente pode falar porque nós viajamos, assim, o Brasil todo, e a gente tem esse conforto que é nada mais, nada menos que a Amarok. Fala um pouquinho dela, É isso aí, Rafa. Ju. Na verdade, é um carro, uma caminhonete... que a gente fala que parece um carro pelo conforto e segurança que ela te dá. Uma potência extraordinária, que é 258 cavalos, que é o motor V6 da Amarok hoje, né? E assim, o que a gente fala? A gente vê a interna de um Jetta, a interna de um Amarok, ela é semelhante. Então é um carro que você vai confortável, tem espaço,
É uma caminhonete que, para quem vai atrás, tem um espaço confortável. Então é um carro que... É um carro caminhonete, pra gente falar. É um carro caminhonete. E o principal, ela tem essa a caçamba dela, que você pode colocar um monte de coisa. Eu falo assim, que para nós que viajamos, que precisa levar equipamento, facilita muito, né? E assim, hoje nós temos muitos executivos aí no estúdio, né, nos acompanhando aqui. E assim, mesmo sendo executivo, você tem todo o conforto para uma viagem, porque esses bancos são bancos com regulagem automática, você Sim. só apertar um botãozinho, ele posiciona, ele tem um encosto regulado, né, Rafa? Então tem. Isso promove muita conforto para o condutor e para o acompanhante, para as pessoas. É o que a gente fala, é um carro que ela pode servir tanto para o produtor rural, para quem tem propriedade, para andar na terra, a gente até brinca que é a força da inteligência, pela força que ela tem, quanto para o cliente que quer pegar a rodovia, quer conforto, quer passear com a família, fazer viagens. Então ela tem regulagem de banco elétrica, tem navegador, que é o GPS integrado, ar-condicionado digital. Ela tem até, inclusive, eu vi que ela está com a luzinha amarela acesa no painel, que é da pressão dos pneus, é tanta tecnologia. É isso mesmo, verdade. O pneu abaixa um pouquinho, ela já acusa no painel que o pneu está com a pressão baixa. Então é um carro muito completo, com uma motorização, igual eu falei, excelente. Então ela tem segurança, tecnologia e força para quem vai pegar terra, estrada de terra. Uma tração também é legal de falar, que ela é tração integral 4x4. Então é um carro que você não precisa traçar nada, automaticamente ela faz ela a leitura. Ela vai ativar. Ela já é 4x4 permanente. Então, peguei uma estrada de terra, precisou dar mais tração na roda dianteira, traseira. Ela vai jogar automaticamente, ela faz essa distribuição. Então tem bastante tecnologia, como o off-road, que é um assistente de subida e descida. Olha aqui, mostra aqui. O off-road é muito interessante, eu já fiz na prática, é legal. Você pegou uma descida muito íngreme, apertou o off-road, a caminhonete vai brecando sozinha, você não precisa acelerar, fazer nada, é impressionante. Bom, eu posso falar porque nós fomos lá para o Vale do Paraíba, quero mandar um abraço para o prefeito Zé Éder, que estaremos lá no Festival de Inverno, e a estrada de Cunha é uma estrada com bastante curvas, com bastante descidas, né? E nós usamos isso, então é uma experiência bem bacana de você usar, porque traz segurança para todo mundo que está no veículo, né? Sim. Ô Ju, uma outra coisa que eu gostaria de falar também, a Amarok nós temos ela hoje na versão Highline e Extreme, que essa aqui é uma Extreme com o pacote Black que nós estamos andando, e agora a Volkswagen liberou para nós a Amarok Comfortline com o motor V6 já de 258 cavalos, para quem é produtor rural, tem CNPJ, tem um desconto legal. Olha aí. Então eu quero depois convidar todos aí que está assistindo, quem quiser vir na Faria, fazer um orçamento, um test drive, pode vir aqui. Eu queria fazer Olha uma pergunta. É, eu Cê queria fazer uma cowboy? Pergunta. É, vamos lá, são 16h23, já eu tenho nossos comentários na tela. A Amarok 23 já vem com a frente nova, moderna, ou ainda não se sabe ainda, porque a mídia foca, o Google foca que a frente é nova, que a traseira é nova, um outro formato ou não? Carlinhos, ainda não tem nenhuma informação confirmada, tá? A Amarok continua ainda, por enquanto, com a mesma frente, a mesma traseira, só mudou o ano, que agora é 22-22. Não tem nada ainda de especulação para 2023 se ela vai vir com frente nova ou não. A informação que tem das Amaroks que estão rodando as imagens na internet é uma Amarok que está nos Estados Unidos, ela vai vir com o motor da Ford lá, mas é feita exclusivamente para o mercado dos Estados Unidos. Então, para o Brasil ainda não tem nenhuma novidade, nada certo ainda se vai mudar ou não vai mudar por enquanto. Perfeito. O Rafa, o Carlinhos, agora eu gosto de mexer naquela parte principal, né? Que são as condições de pagamento, como tá bom, que funciona, hein? Se eu tenho meu carro antigo, se eu posso entregar lá para vocês, se vocês compram, como que funciona essa negociação? Então, legal, Ju, você perguntar isso. A Faria Veículos hoje, a gente conta com estoque de seminovos, então assim, eu tenho minha caminhonete, preciso pôr no negócio, a gente pega carro, caminhonete, o que precisar a gente pega para pôr no negócio. Tem taxa de financiamento em parceria com o banco Volkswagen, então às vezes o cliente tem uma taxa legal no banco dele, traz para mim, eu vou tentar cobrir a taxa que ele tem, então assim, a gente não vai perder negócio, é ir para lá e sair com a sua Amarok 2022 zero quilômetro. Bom, Amarok e qualquer outro carro Volkswagen, né, porque eu não posso desprezar o meu faloso. Porque eu falo assim, quando fui comprar, tipo assim, vocês deram total atendimento, assistência. E o bacana, assim, é que tem o pós-venda, que eu falo que é muito importante. E também a parte da revisão. Porque além de vocês venderem, né, ter o showroom de novos e seminovos, vocês têm a oficina também,
que é uma equipe incrível. Você precisou, você teve alguma coisa para poder resolver, você tem assistência de vocês. Sim, até gostaria de comentar sobre isso, que a Faria hoje ela tem todos os mecânicos com curso, treinamentos realizados na Volkswagen. É, então, assim, toda a certificação da oficina, a gente tem um atendimento 5 estrelas que a gente preza muito com o cliente, né? Então, assim, o legal e interessante é isso. Eu compro o carro zero na Faria Veículos, num possível problema, possível revisão, você vai ter toda a qualidade de atendimento do Grupo Faria. Não, e sem contar também, não posso te falar, né? O seguro. Hoje eu tenho o seguro contratado por vocês. E o bacana é que já estava para vencer. Aí a Luana, lá de Catanduva, me liga. Ju, ó, teu seguro vai vencer, já fez uma contação nova. Então, assim, às vezes que a gente que tem uma vida tão corrida, né, Rafa? Toda a equipe Faria Veículos, vamos dizer assim, entrega tudo pronto para vocês. Você não tem que ficar pensando em fazer cotação, em organizar as suas coisas. A pessoa entrega tudo pronto aí para nós. Sim, realmente, Ju. Nós temos uma equipe preparada para isso, né? Seguro, documentação, na hora também de acessórios. Então, tudo isso a gente tem dentro do Grupo Faria. Então, é só para o cliente ir lá falar, eu quero meu carro desse jeito, quero sair com ele emplacado, com acessório, cristalizado. Vai sair com o carro de lá brilhando, com tudo instalado e feliz. E ó, vou dar uma dica, viu, gente? É só chorar aí pro Rafa, pro Toninho, que você sai de tanque cheio também. Pode ir lá. Quem quiser procurar a gente, eu vou falar assim, ó, eu ouvi a Ju falando lá na arena. Tem tanque cheio. Nós vamos dar um tanque cheio também. Gosta sim. Mas, ó, e outra coisa legal, que a gente tá com pessoas aí no estúdio de várias partes aí, né, da nossa região. Faria Veículos não tem só em São José do Rio Preto. Nós temos Olímpia, Catanduva. Quais são as cidades, Rafa? Porque são bastantes, eu não vou lembrar. Sim, ó. Nós temos em Catanduva, Olímpia, Jales, Fernandópolis, Votuporanga. E temos uma na capital também, em São Paulo, lá no centro, lá na Avenida Rio Branco. Então, assim, uma coisa legal de falar isso. Ah, tem muitos clientes que às vezes viajam e falam assim, eu preciso fazer minha revisão. E eu não quero perder a qualidade da Faria Veículos. Então pode fazer numa loja perto, Catanduva, às vezes está em São Paulo, pode fazer na Faria de São Paulo. É o mesmo atendimento, eu garanto isso para todos vocês. Bacana! Olha aí, Carlinhos Pinheiro, a quantidade de benefícios que a Faria oferece aí para todos os seus clientes. Muito bom. Fechando a matéria, chegando na arena para a gente poder fechar essa matéria ao vivo, são 16h28, o Rafael tá aí. Só vê se tiraram o cone aqui da entrada, viu, cowboy? Vamos lá, chegando aí já para a gente poder finalizar. Parabéns, Grupo Faria, Antônio Carlos, Rafa, parceria de 8 anos aí conosco, mostrando a Amarok. Eu tenho uma, sou suspeito de falar, é máquina demais. E vamos lá, vamos ver se você é bom na direção. Eu sei que você é. Espera só um pouco. Então vai, ao vivo, estaciona a máquina aí. É, tá aí o Ciro descendo as imagens dele. Você sabe que aqui é piloto de fuga, né, cowboy? É isso aí. Tá aí a imagem do Cirão. Aliás, estamos inaugurando. Viu, Ju? Nós estamos estranhando a câmera com intercom sem fio. É isso? É isso mesmo, cowboy. Daqui a pouquinho já tô colocando aqui, ó, um novo brinquedinho aí do Grupo Arena. E eu falo assim, a gente tem que sempre evoluir, a gente sempre tem que procurar trazer o melhor para os nossos telespectadores. Então é isso aí. Queria agradecer o Rafa mais uma vez, a toda a equipe da Faria Veículos, né, por estar proporcionando e estar levando essa informação para todo mundo aí de casa, viu, Carlinhos? Bacana. Rafa, obrigado pelo seu carinho aí, pela sua audiência também. Valeu pela participação, mostrando a Amarok 2022, Rafa. Valeu. Valeu, Carlinhos. Obrigado. Um abraço a todos aí. Tá, ô Ju, vamos fazer o seguinte, pra gente poder então finalizar a matéria? Bora! Eu quero que você venha até agora aqui o estúdio pra mostrar os bastidores e a redação pra que eu possa continuar então nesse bate-papo até às 18h com vários comentários com os prefeitos ao vivo nesse network. As imagens do Ciro, você já pode tocar direto pro estúdio aqui ao vivo. Bora lá? Bora lá, Carlinhos, mas ó, daqui a pouquinho eu volto porque a gente tem que trocar os equipamentos, porque eu tô com o Multilink e aí a gente já vai pegar o transmissor aqui e eu já mostro aí a redação para todo mundo e o Rafa também tem que se despedir aqui. Então daqui a pouquinho a gente volta.
Muito bom, voltando pro estúdio, valeu, 16h30. Eu queria acompanhar e mostrar um pouquinho, pessoal de casa. Obrigado vocês aí que nos acompanham pela rede social, você, os assessores dos prefeitos que estão na recepção, obrigado pelo carinho. Eu quero agradecer a Josi, que está por aqui nos bastidores. Um abraço mais uma vez ao prefeito Edinho Araújo, dispensa comentário, visionário, empreendedor, mudou a cidade. Um abraço, Edinho. Sempre conosco, o Semai com a gente aqui também conosco, bacana. Vamos então ao seguinte, eu queria mostrar, Leandro, o vídeo de uma cidade referência também no turismo no Brasil, e você é o nosso convidado para falar disso. Eu vou depois chamar, eu não tenho convidado online, eu quero deixar o prefeito para terça-feira que vem, e aí sim a gente vai bater esse papo para falar um pouquinho da cidade lá. É, referente às imagens da Secretaria da Receita Federal, segura um pouquinho as imagens. Vamos com o vídeo da cidade de Brotas, 16h32, William, bora lá. Esquecer as obrigações diárias, sair da rotina, pegar a estrada. Pode ser só um lugar para descansar, para ficar longe de tudo, ou para se reconectar com a natureza, onde você se aventura pelo novo e vai testando seus limites. Pode ser, mas Brotas é mais que isso. É descobrir sabores, texturas, experimentar algo novo. É ter tempo para você contemplar, sentir o sangue correndo, sentir o melhor da vida, estar vivo. É fazer tudo e fazer nada. Aqui é o lugar para você conhecer sua melhor versão. A de hoje. Brotas, sempre uma nova emoção. Cidade de Brotas, 16h32. Parabéns, Leandro. É a primeira gestão lá, prefeito? Não, meu sexto mandato em Brotas. Meu Deus, sexto mandato? Sexto mandato. Olha aí. Mas o mandato de prefeito é o segundo mandato, né? Nós assumimos em 2017. Eu assumi o mandato em 2018 por uma fatalidade, né? Falecimento do nosso querido capitão Modesto, e aí fui para a reeleição e estamos no mandato até hoje. Vocês puderam mais ver... Mais dois mandatos como prefeito e quatro prefeito. Como vereador. Isso. É isso? É. Três mandatos de vereador, dois de vice-prefeito, e um agora e aí como... acumulado o prefeito com o prefeito novamente, né? E para nós aí deu para entender um pouco, né? Que Brotas hoje, ela, você pode ir lá para também contemplar, para descansar. E, logicamente, que nós somos a capital dos esportes de aventura. Então, lá para você fazer rapel, canyon, rafting. E mais dizer ainda do rafting, que é o nosso carro-chefe, né? Nós somos 9 vezes campeões mundiais de rafting. Recentemente agora, depois de 2 anos de pandemia, a nossa equipe foi disputar o 9º campeonato e sagrou-se campeões. A nossa equipe lá de Brotas, a equipe Alaia Bozo d'Água. E pudemos também festejar mais uma vez aí. Então, o nosso carro-chefe, o Raft, vem à frente mais uma vez, né? Nos esportes radicais, contemplando aí a cidade como campeões mundiais de Raft. E tem a contemplação, hoje nós temos lá hotéis, fazendas, eco-resorts, pousadas, gastronomia infinita, né? Começamos em 93 com um hotel, uma pousada e um restaurante. Hoje nós temos 60 de cada segmento. Temos 60? Isso. Pode abrir na geral, por favor. 60? Isso. Temos 3.800 leitos, né? Para hospedagem no nosso município. Que bacana. Nós empregamos 25% da população ativa, mais de 3.100 empregos diretos, né? Giramos na economia durante o ano mais de 130 milhões de reais, né? Em 2017... Porque a cidade emprega também, direto ou indiretamente, é bacana, né? Isso, diretamente 3.100 empregos. Olha só a dimensão disso aí, Marcelo. Então, assim, é o que nós falamos, né? A economia, a primeira economia é a agroindústria, né? Cana, eucalipto e laranja, que nós temos lá, e agropecuária, obviamente. E depois o turismo, que é a indústria limpa, né? Onde nós temos a maior empregabilidade. Então, o que mais emprega é a indústria do turismo, né? E nós não tratamos mais turismo somente como... um atrativo, como uma viagem, como um passeio, como um descanso. Nós tratamos o turismo como economia mesmo, tá? Então, para nós, o turismo é a economia do município. Então, nós tratamos com o comércio, com todos os nossos empresários da cidade, né? Falei da agroindústria, mas grande parte do nosso atrativo turístico está na zona rural.
Né? Nós temos a rota que vai para o Distrito do Patrimônio, onde que nasce o Rio Jacaré, divisa com São Pedro, né? Tem água São Pedro, que é a nossa divisa, é uma estância também, e forma-se lá a barragem e depois todas as cachoeiras que nós temos durante o percurso do Rio Jacaré até desembocar em Ibitinga, né? São 14 municípios que o Jacaré passa, mas o acidentado, onde tem todas essas questões do esporte de aventura, está no nosso trecho de Brotas, que é o maior trecho do Rio Jacaré, Pepira Mirim, inclusive, que é o nosso ouro, né? É o nosso atrativo, é onde a gente faz todas as nossas atividades. E, lógico, o Rio Brotas tem outros córregos, outros rios que abastecem, inclusive, a bacia do Rio Jacaré, né? Com muitos afluentes. Então, Brotas, para qualquer lado que você olha, hoje você vê água, né? Tem lá bastante atrativos. E então, essa questão do rural, hoje nós temos bastante hotéis, fazendas, né? Que estão, então, também no agro, junto aí todo uma questão bastante interativa nessa questão. E o Distrito do Patrimônio, durante essa rota que a gente utiliza, né, que depois a gente vai chegar lá no Santo Antônio, São Pedro, depois vamos deixar em São Pedro, Águas de São Pedro, né, que é a nossa regionalização lá, Serra do Itaquiri, onde está contemplado, inclusive, Itirapina. Aliás, essa estância do Itaquiri, onde nasceu o Ulisses Guimarães? Guimarães, exatamente. Eu achei que era distrito de Itirapina, não, é de Brotas? Não, é distrito de Itirapina. É de Brotas. Brotas é patrimônio. A patrimônio. É, o Itaquiri é distrito de Itirapina. É, quero aproveitar, mandar um abraço para a dona Dene, é isso? Tem um livro contando a história da cidade lá, dona Bene, é isso? Dona Benê. Isso, dona Benê. Nós estivemos gravando com a dona Benê lá. Isso. Foi ainda esse ano. Um abraço a todos de Itirapina, São Carlos. Um abraço a toda aquela região bacana. E se alguém quiser fazer um rapel lá, eu acho que lá é o lugar certo para fazer, né? Exatamente. Nós temos lá as empresas, né? Os empresários do turismo, onde todos vendem as suas atividades, né? Tem rapel, tem cânion, tem tirolesa, tem agora uma bicicleta que você faz uma atividade no ar, inclusive, né? Tem... Como é que é esse negócio? Rafting. É. Uma empresa montou uma bicicleta agora, né? Como se fosse uma tirolesa. Eu mostrar isso, pô. Olha, tem gente que quer fazer no passou aí no nosso vídeo bem rapidamente, mas tem. Então, você tem uma tirolesa que você agarra nela pronto. E vai a tirolesa. Essa é uma bicicleta. Você vai numa velocidade menor, mas é você que controla e vai passeando e vai vendo todos os nossos vales, né? As nossas. Nós estamos de primeira mão para você falar sobre essa situação da bicicleta assim, ao vivo aqui. Eu acho que ninguém, nenhuma TV mostrou isso ao vivo lá, né? Para poder. Acho que não. Bacana isso, né? Bacana. Olha só bacana. Que legal. Isso chama Brotas. Isso. São 250 quilômetros de São José do Rio Preto, Brotas, né? Mais ou menos? Não, dá. 300 quilômetros. 300 quilômetros. 3 horas e meia de viagem de Rio Preto até lá. Exatamente. Catanduva, aquela região toda ali também. Brotas, que hoje se considera, além de ser a capital do turismo, é a capital do agro também. Você falou do agro e tudo mais. Nós temos um agro muito forte, né? A agroindústria, né? Nós temos lá uma empresa de cana e açúcar muito forte, muito grande, né? Lá na cidade. Temos plantação de cana, temos plantação de eucalipto também, com empresas fortes nesse mercado, e agropecuária também, né? Nós temos bastante empreendedores lá do agro também, agropecuária. Temos, graças a Deus, uma diversidade. E a terra do cantor Daniel lá, exatamente. Né? Exatamente. O nosso filho lá, nosso grande parceiro Daniel, o cantor Daniel, né? Um grande amigo da cidade, um cara sensacional, humilde, ajuda muito a toda a nossa comunidade também, ajuda muito toda a nossa sociedade. É sempre parceiro, toda vez que a gente precisa e que a gente vai fazer alguma campanha, a gente o convida, ele está sempre pronto, sempre disposto. Uma família bastante humilde da cidade, e sempre presente, sempre pronto também a estar ajudando, bacana. Colaborando a todos. Sem Leandro, dúvida nenhuma. Bacana, hein? Vamos para o vídeo do Rio Preto Rodical Trus, que acontece a semana que vem, terça-feira, a grande queima do alho. A delegado Pinto de Toledo será interditado. Um abraço ao secretário Amauri, que já, a gente já mandou o ofício para a rua ser interditada, das 13 às 19, a queima do alho, que seria o esquento, o pré-lançamento do terceiro maior rodeio do Brasil. Elias, o Edinho sabe disso. Parabéns ao Paulo Emílio, estamos com o nosso camarote grande corporativo lá, pelo 11º ano, e será a queima do alho aqui para 75 convidados ao vivo, fora o estúdio, será feita a queima do alho externa ao vivo para TV e rede social, e o Milton Liso, tricampeão da queima do alho de Barreiro,
Barreto estará fazendo essa queima do alho para 75 convidados. E vocês todos são convidados aí para vir terça-feira. O Rio Preto Caltribus na tela, nossa retomada. 2 anos para poder realizar tudo parado e essa retomada empregando. Eu falo que o rodeio emprega mais do que a indústria automobilística. Parabéns, Paulo Emílio. Parabéns aí à comissão de Os Campeões. Bota na tela. Que eu tô bem. Quem tem saudade de eu? Tô com saudade do piseiro, do sonzinho da saveira. Lembrei que tô bloqueado. Você beberia ou não beberia? Você beberia ou não beberia? Mais um som do seu carro, só toca indireta. Ei, não vai me iludir de graça. Eu sou o vento que balança o seu namoro. Você sabe, o Edinho, que eu estava falando com seu pai, quando a novela América procurou assim, a Paulo Emílio através da Helene Madalhano, Cirineu e tudo mais, foi lançado aqui, até na época do Touro Bandido, e o seu pai já era prefeito aqui, deu maior apoio para que Rio Preto Caltribus tivesse as gravações da novela América, foi um sucesso no Brasil inteiro. E, então, parabéns mais uma vez sempre o prefeito Edinho Araújo, prefeito da nossa Rio Preto. Parabéns, Paulo Emílio, do dia 13 ao dia 17, são 5 noites... E você que está nos acompanhando aí, marque na sua agenda para você conferir, né, Ju? O rodeio que hoje é uma referência no Brasil. A gente que viaja o trecho, Indaiatuba, Americana, Sumaré, Ribeirão, Mogi Guaçu, a gente que está viajando o trecho aí nos principais eventos do Brasil, o Caltribus é referência no Brasil, né, Elias? Como rodeio de excelência, de famílias, de cutiano, rodeio enduro, provas cronometradas. Um abraço ao Celcinho, Alexandre nos acompanhando, Baldan, de Matão, nosso parceiro estará aqui na terça-feira que vem. Vamos com a tela dividida, muito bate-papo aqui por aqui, tem duas perguntinhas pro Cedinho, para você falar já, tá no YouTube. 16h42, bora lá. Bora. Vamos lá. Olha só, acabei de chegar lá da Faria Veículos, mas antes eu preciso me hidratar aqui com água rárida, né? Essa água que hidrata, que é alcalina, né? Deixa o nosso organismo aí bacana. Então, saúde para vocês. Roda na tela o VT, Will, enquanto eu já mata esse copinho aqui de águas ráridas, por favor. O Grupo Minagem tem o compromisso de desenvolver ações sustentáveis através de recursos naturais, gerando 100% de sua energia, buscando o equilíbrio da indústria com o meio ambiente. Favorecida pelo aquífero, a água mineral rárida se destaca pelo alcalino bicarbonatada, apresentando leveza e uma rápida absorção no organismo. As atividades desenvolvidas através de equipamentos e técnicas aprimoradas para o envase asseguram a confiabilidade dos seus produtos sobre a saúde e a qualidade de vida dos consumidores. É isso aí, né, Carlinhos? Diretamente lá de Junqueira, sempre hidratando e alcalinizando todo mundo. E agora, eu tô aqui, gente, ó, do lado da Ietel Energia Solar, né? Quero mandar um grande abraço pra Ju, pra toda a família Ietel, que são mais de 3 lojas aí, São José do Rio Preto, tem aí também Potirendaba, né? Tá aí na tela o Instagram, gente, pra vocês conhecerem um pouquinho mais dessa energia sustentável, né? E olha só, aqui tem um conversor super prático, o pessoal vai lá, faz toda a análise para fazer a instalação. Tem essas placas aqui, que é onde que tem a captação do sol para fazer aí, a converter para sua energia, para você economizar no bolso. Tá na tela o contato também, entre em contato aí. Tem o endereço de São José do Rio Preto para você que está nos assistindo aqui. Já liga lá para o pessoal, solicita um orçamento e com certeza vocês vão sentir toda a diferença no bolso, né, Carlinhos Pinheiro? É, energia solar hoje é referência em qualidade de energia e também, ó, no bolso também. É, e sem contar que, né, tá ajudando aí a nossa, o meio ambiente, a nossa natureza. Também. E aqui do meu ladinho, cowboy, olha só, tintas para currais, diretamente aí, Garça, olha só. Quero mandar um abraço pro Jovaldo, pra Gabi, né, pra Elô também, que com certeza estará conosco aqui na quarta-feira. Terça e quarta, né, cowboy? É. Os 2 dias. Mas olha só que bacana, gente. Tem essa paleta aqui de cores,
né, para de repente você combinar aí com a sua propriedade, né? E o legal é que não é só para a parte de madeira. Esse cara é o cara que mais vende tinta no Brasil, nas principais fazendas, aliás, Rio Negro e Solimões, é garoto propaganda lá da tinta para as currais de Garça, São Paulo. Um abraço ao prefeito João Carlos, prefeito de Garça. É isso mesmo, né, Carlinhos? O bacana é que o Jovaldo conta a história, né, que quando o Solimões pediu aí tinta, Currais, ele viu a foto, aí ele falou assim, escuta, mas é o que canta na sola da bota? E ele falou, sim, sou eu. Então foi bem legal. O cara que vendia tinta, mas não sabia mexer com WhatsApp, não tinha nem e-mail. E aí, ele contou a história, que ele foi levar uma tinta para um cara que quis, um vendedor, ele vendia, o cara, não, traz a tinta aqui. E furou o pneu do carro dele. Ele chegou lá com uma variante velha. É isso mesmo, coitado. E o cara falou, não, o pagamento é 30,60. Ah, já que furou o pneu aí, tá, vou te pagar à vista. Então é um cara que vendia tinta, não tinha e-mail. É um guerreiro, um batalhador, né, não Carlinhos? Não tinha WhatsApp e hoje virou um dos maiores empresários do Brasil, de Garça para o Brasil inteiro. É isso. Parabéns. Mesmo, né? Então, e ó, lembrando que pode ter, vocês podem comprar também pelo Mercado Livre. Então, tem esses galões aqui que são grandes, para grande quantidade, mas tem embalagens pequenas também para você, que é um pequeno produtor aí, chacareiro. De repente, quer fazer uma pintura diferente numa parte de madeiramento, ou alvenaria, ou na parte de ferragem, lá vocês vão encontrar, tá bom? E ó, Carlinhos, aqui do meu lado também, representando aí Elétrica Bel, mandar um abraço pro seu Genário. 35 anos, hein? É isso mesmo, tá aqui o seu Paulo, representando a Margiros, né, isso, seu Paulo? Ju, boa tarde. Isso, mais uma vez aqui agradecendo a oportunidade de divulgar o nosso parceiro aqui, Elétrica Bel, e divulgar a nossa indústria, que é a Margiros Continental. Margiros. Bom, hoje o que a gente estava conversando antes em off, né, seu Paulo, são esses interruptores aqui, que ele tem essa parte fosca, que ele é preto. Ju. Para os decoradores, para os arquitetos, com opção de variedades de tonalidades, tá? E em relação aos produtos, as novidades que nós temos aqui, Ju, é um sensor de presença já... Olha aí que legal! Já com a LEDzinha embutida, mostra tá? Mostra aqui, Ciro! Olha isso, aí. Isso é uma novidade, Margiros. Você tampou aqui? Eu tampei aqui e ele acendeu. Ele detecta a sua presença e fica com essa LEDzinha ligada durante 90 segundos. Depois desliga automaticamente, tá? E legal esse aqui também, esse ele fica com o LED também exatamente, aceso. Exatamente, esse é um interruptor já com luz para as pessoas que têm dificuldade de visão, né, Ju? Ou mesmo decoração, tem a opção da luzinha LED neon ali, tá? Então, assim, toda a linha Margiros, vocês encontram toda na Elétrica Bel. Nosso super parceiro. Super prático. Já vou pedir para o Will colocar na tela aí o endereço da Elétrica Bel, para o pessoal de casa aí. Já liga lá, faz o seu orçamento, né? E, assim, variedade é o que variedade, mais tem. Qualidade, garantia no produto e no pós-venda é Margiros. Olha isso mesmo. Grande Paulo. Muito obrigado, Ju. Grande muito Paulo, obrigado, Carlinhos Pinheiro. Obrigado, eu que agradeço. Vou pedir para a Jutrec ficar no foco dos nossos comentários na rede social, por favor. São 16h48 minutos aqui. Obrigado, Paulo. Obrigado, Genada Elétrica Bel. Parceiro, são 35 anos de Elétrica Bel. O cara que mais vende hoje na Noroeste Paulista. Com certeza, Carlinhos. É um parceiraço nosso lá, sim. É bacana. Isso aí. Bom, seu Paulo, obrigado boa mais tarde, uma vez. Ju. Boa tarde. Obrigado eu pela oportunidade. E Carlinhos, ó, eu vou aproveitar então que eu tô aqui na frente. Eu vou entrar aqui pela sede, arena, pela recepção. Como hoje a gente tá solto, ó, o Antônio César acabou de chegar aqui. Foi ali na Jeep, né? Fazer uma visita lá pro Ricardo Nascimento, pro Bruno também. E ó, olha só que bacana, Carlinhos. Hoje a gente está livre, a gente pode entrar aqui na sede, na redação, né? Fazer surpresas aí no estúdio para você, né, cowboy? Porque a gente está com um equipamento aí adquirido na Merlin Campinas. Mandar um abraço aí para a Laís, que sempre nos atende aí. E ó, a redação do Grupo Arena tá cheia. Isso é bacana, mostrar os bastidores de um programa ao vivo, que é bacana, né? Mostrando para quem tá em casa como é que é feito um programa de TV com vários equipamentos de última geração, um deles adquirido agora em Campinas, na Merlin. Esses caras que mais vendem equipamento de TV pro Brasil inteiro, até todos, quase todos os equipamentos da EPTV, filiada da Globo em Ribeirão Preto, é comprado na Merlin. Sim, né? Carlinhos, isso então, mesmo. Então, vamos lá, mostra e, ó, a nossa... Aproveitando também, quero mandar um grande abraço, um beijo super especial para Cida Caran, a Cidoca, né? Que colocou uma notinha aí na coluna social hoje, aí em São José do Rio Preto, no jornal diário. Então, Cida,
Obrigado, beijo aí. Quero aproveitar e mandar um abraço ao editor-chefe Fabiano Buzini, no Diário da Região. Obrigado, Fabiano, pelo carinho de sempre. Vamos aqui, lá. Aqui, ó, é onde tudo acontece, cowboy. Aí o filho chora, mas não vê, hein? É. Tem um fiotinho teu chorando aqui, viu, Carlinho Pinheiro? O Will tá aqui, né? Mas enfim, ó, tá aqui no furo da bota. Tem uma loira aí dentro? Tem uma loira aí. Tem uma loira aí dentro? Essa loira aqui, tá aqui, ó, aí. No furo da bota. Simplesmente isso. Ela tá fazendo a pauta dela agora. Viu, Ju? Você sabe, viu? Esse cara aí tá com a gente há bastante tempo. Nós fizemos um rodeio de Ribeirão Preto e paramos no grau. Ele gostava de tomar um whisky após o evento. Falei, tá bom, toma um whisky. O que aconteceu esses dias de novo? Deixou o whisky na capota da caminhonete, andamos 3 km, o copo não caiu. Se fosse um café ou um leite, vocês, tinha caído. Mas não tem muita fofoca dessa vez, não. É só umas noticiazinhas aí, mas eu vou esperar para contar para vocês. Então, 5:50, mais ou menos, Ju. 5:50. Segura aí que vocês vão... Ô, Marcinho, o que aconteceu agora, recentemente, não sei onde a gente estava, que o copinho ficou lá na caminhonete novamente, não caiu. Onde que foi? Você lembra? Não. No... Foi lá no... Aqui tem a casa de Taipa. Foi lá em Andeara, prefeito Zé Carneiro. A gente saiu do rodeio. Casa do Caboclo. É, isso mesmo, na casa do Caboclo. E você tinha pegado o quê? Um esquinho lá? Um chope? O que era? Um copinho daqueles de anúncio, que é de propaganda. Isopor, de propaganda. E coloquei o meu copo dentro ainda por cima. Então tava super mais fácil de cair por causa da gravidade. Nem assim, o santo é forte. Bom, você tem de primeira mão as notícias aí ou você vai deixar para depois, Marcinho? Depois, Carlinhos Pinheiro, depois a gente conta, né? Marcinho Silveira, ao vivo! Valeu! Mas olha só, Carlinhos Pinheiro, vamos mostrar aqui a nossa redação. Tá aqui o mestre dos magos, Jair Vilas Boas, o William Antônio do Nascimento, né? É, você sabe que o Jair Vilas Boas, quando ele chegou de Brasília, o cabelinho dele tava pretinho. Depois que ele entrou na Rede Vida e pra cá na Arena, ele já ficou cabelinho branquinho. Muita responsa, Jair Vilas Boas. 30 anos de televisão. E olha, tá aí. Pinheiro, nós estamos aqui, ó. Olha lá, tô me assistindo. Olha que chique. Hoje fala eu tô pro Vilas Boas. Dá uma boa tarde pro Vilas Boas aí, Jair Vilas Boas. Como é que foi? Como é que está sendo pra você? É, Carlinhos Pinheiro, você comprando as ideias da Juju, né? Às vezes a gente dá umas, né, as estremecidas. Mas assim, você é uma pessoa muito especial pra gente, uma pessoa de uma capacidade incrível. Então assim, eu só tenho que dar os parabéns e agradecer. O dia que ele farta, a Rede Vida não vai pro ar. É isso, eu que agradeço, Ju, a oportunidade e as nossas discussões e é só para crescimento, né? A gente só cresce. E então, Carlinhos, hoje a gente está estreando aqui o estúdio, está estreando o equipamento novo, né, que a Ju está usando aqui sem fio. É, o sistema de mochilink nosso, vocês viram a qualidade, é muito boa, estável. Então, são todo equipamento de primeira linha, primeira qualidade, tudo muito bem pensado, né, tudo bem analisado. Planejado, né, também, para que a gente tenha essa qualidade que vocês têm em casa aí. Né, alteramos também o sistema de suíte, fizemos um upgrade nela, hoje já estamos com capacidade para 8K, né, para receber câmeras em 8K. Então, olha assim, só. O que tem de novidade no mercado, nós temos aqui no Carlinhos Pinheiro. Né, então... Parabéns, Carlinhos, aí, por estar abraçando com a gente essa, juntamente, né, essa tecnologia. E você sabe que às vezes ele falou, não, lá é dólar. Falei, pelo amor de Deus, não fala em dólar, não. Vamos falar em real. É. Pelo amor de Deus, o negócio é caro, rapaz. É caro, hein, Pinheiro? Mas é um caro que vale a pena, viu? Porque a qualidade que tem aí, ó, as pessoas que estão no estúdio acompanhando, quem está em casa, né, ter o conforto de ter qualidade, de ter um áudio com boa qualidade também, imagem em alta definição. E isso é bom, né? Agrega para todo mundo, para a gente... Também é muito legal, a gente fica satisfeito pelo retorno que tem. Né? E para quem apresenta, no seu caso, da Ju, vocês ficam mais assim, confortáveis, né? Porque a tecnologia ajuda vocês a terem mais disponibilidade, ideias. A Ju já está quase virando mecânica de carro, né? Tanto quanto é carro, que daqui a pouco ela vai fazer um tutorial de carros aqui em Rio Preto, né? Tu já conhece todos. Então, não, e o bacana, legal. Assim, que não posso deixar de agradecer, mandar um beijo pro Rafa também, que é parceiro seu da Rede Vida, o Rogério, que veio aqui ontem. Gente, vocês não sabem, mas domingão, tava eu, Jair Vilas Boas, Carlinhos Pinheiro, depois que chegou da pauta, era quase 00h30, estávamos aqui ainda, mexendo com máquina, passando cabo, passando fio, tivemos que bailar com o McDonald's, né, Carlinhos Pinheiro, nem para trazer uma pizza, mas tudo bem. E ontem também não foi diferente, né? Ontem a gente ficou até tarde, o Rafa ficou aqui juntamente com o Rogério, então assim, são pessoas comprometidas, Carlinhos, que procura fazer o seu trabalho com muita responsabilidade para levar o sucesso de tudo isso, né? E aqui eu não posso deixar de
pedir a palavra para ele, porque ninguém escuta ele, viu, gente? Porque olha só como que ele tá metido hoje, gente. Ele é o Master, M de Master. Hoje você tá impossível, William. Hoje eu tô podendo aqui, falando com todo mundo. Mas e aí, como é que é a Subiaste Bacana? Carlinho Pinheiro no ponto, Juju lá fora. Né? O filho chora e a mãe não vê, né? Esse é o William, diretor de marketing SNS, um menino bem. O William é um cara bastante educado e disciplinado dentro da empresa. Parabéns pelo seu trabalho. Ele chegou aqui e não sabia nada, né? Hoje ele é referência em transmissão, Jair Vila Doce. É verdade. É, a gente vai tentando, né, Carlinhos? Vai tentando. Mas, Carlinhos, só para lembrar que a gente já virou referência, estamos sendo consultados aí por outras TVs para ver a tecnologia que a gente está usando aqui. A TV Câmara já veio nos sondar hoje aí. Tô sabendo. E eles estão querendo fazer algumas inovações lá e a gente Fernando, já, né, já na TV Câmara Rio Preto. Isso, hein? É. Então, isso é muito bom. Isso, Carlos, é bacana. Já viramos referência nacional, né, Vilas Boas? Acho que é bem por aí. Tá aí a, Carlinhos, ó, dando as boas-vindas aqui para a Luana, nossa gerente. Chegou com tudo, já se inteirou aí com a equipe, já se inteirou do processo aqui, né, de como que formata tudo, né, Luana? Seja bem-vinda aqui ao vivo, né? Obrigada pela oportunidade. Espero, junto aí com a equipe do Grupo Arena, do Carlinhos aí, somar, né, junto com todo mundo. E agradeço a oportunidade, Ju. Espero corresponder às expectativas aí. Bora. Bacana. Então, né? E, ó, cuidando aqui, gente, não posso deixar de mostrar pra ela, né? A minha xará, porque às vezes é um tal de Ju daqui, Ju dali. Então, aqui é a Juju Sisoto, a Ju Tecla. Ela que é responsável, gente, pela única mídia impressa do rodeio. Tá aqui, ó. Olha só. Revista Country Fever, oficial dos grandes acontecimentos. Está aqui essa edição que ela já acabou. Já tem outra saindo do forno amanhã, né, Ju? Boa tarde. Uma atrás da outra. Terminou uma, começa a outra. Sem parar. É isso mesmo. A Ju também, ela que cuida aqui dos comentários da rede social. Pessoal, mostra lá, Ciro, a rede social bombando um monte de comentário. E a Ju não coloca porque está aqui a gente conversando com ela, né, Ju? Isso aí. Bora lá mandar comentário que ela já coloca. Carlinhos, estou subindo os comentários. Aí, bacana. Legal. É isso aí, Carlinhos. Então aqui é onde que tudo estúdio. Acontece, vem, né? Pro onde estúdio. O filho chora, a mãe não vê. Vem pro estúdio. Tá aqui a minha amiga de bota, que a gente fica trocando figurinha de bota, né, amiga? Tudo bem? Boa tarde. Tudo bem, boa tarde. Bom? Obrigada por ter vindo aqui acompanhar, conhecer um pouquinho da Sede Arena. E com certeza eu espero que você me apresente a Brotas. E eu quero fazer um monte de coisas radicais lá. E ó, tá cheia a redação, Carlinhos. Vamos correndo aí para mostrar então o novo brinquedinho, né? Que é a Blackmagic Studio, que é a câmera que eu quase que fiz birra para você poder autorizar a compra, mas graças a Deus você foi lá e comprou. E é isso, gente. Chegamos aqui no estúdio. Mostra lá, Ciro, pessoal aqui, para entender como que funciona, né? Tá todo mundo vendo o Carlinhos Pinheiro aí. Esse é o Paulão, tá aí. Grande mestre dos áudios, né, Paula? Você que controla todo mundo, né? Quem fala muito, às vezes você pega e me corta, né, Paula? É isso aí. Aqui é o master do universo. É, ele que é o master do universo aqui na questão do áudio. Mas a gente está aqui no estúdio, o pessoal entendeu. Olha os bastidores, a imagem do Ciro, dinossauro da TV também. Aí já passou pela CNN, já passou para a ESPN, TV Cultura São Paulo. Valeu, Ciro, pelas imagens. Está com a gente também fixo aqui conosco. É o externo que faz todo o operacional também. Uma equipe bem ao vivo é assim. Está valendo. Ó, eu só, a hora que você estava apresentando o prefeito Mi, eu ia falar assim, mas pena que você não estava me ouvindo, Carlinhos Pinheiro. Eu ia falar assim, pena que eu fiquei triste, porque eu pensei que eu ia chupar sorvete hoje aqui, né? Lá de Tá, o Mino trouxe sorvete pra gente, rapaz. O Mino trouxe sorvete, viu, Carlinhos? Vamos deixar, vamos trazer sorvete. Olha as imagens do Cirão ao vivo, 16 horas e 58. Vamos mostrar aqui a nossa, nosso brinquedinho, porque eu falo assim, que essa câmera é uma câmera que a gente lutou muito para comprar. É um equipamento, como o Jair disse, né? Que a tecnologia veio para poder melhorar. Então, assim, eu espero... Daqui uns 2 meses, cowboy, o que você me fala? A gente calma, trocar tudo? Calma. Vamos aproveitar que o programa já é ao vivo. Já quero vender minhas câmeras velhas, viu, gente? Quem quiser pode vir. Mas é isso aí, eu vou lá para fora para deixar vocês tocarem o barco aqui. Até daqui a pouco. Ô, Antônio, o César tá por aí também. Tá quietinho aqui, que nem sapo no buraco. E os galãs da Agroforte já chegou atrasado. Mas tudo bem, tá valendo, viu, Carlinho Pinheiro? Toca o barco aí que eu vou organizar o quiosque aqui. Eu volto daqui a pouco. O Luiz da Orgo Rural, o cara que mais faz ali, contabilidade das principais fazendas do Brasil. Esse cara aí, ó. É, bem, ele agora tá com o Fidumijec. Tá pegando dupla sertaneja também, né, Luiz? Daqui a pouco a gente vai conversar com o Luiz, tomar um cafezinho e contar das novidades.
Tá certo, quero aproveitar e mandar um abraço a toda a diretoria da Cabaré Firme Forte nessa parceria aí. Vamos voltar pro estúdio ao vivo, William, por favor, chama Juju já. Vamos lá, vamos colocar a matéria do Edinho Filho gravada agora na... Eu quero aproveitar, Edinho, mandar um abraço ao Sueli Ribeiro, que trouxe o Jean Giovanni, uma festa pros encantadores da La Brisa, e só para convidar, e você esteve lá prestigiando o Sueli Ribeiro. E são 17 em ponto. Um abraço, Sueli, que estará com o caminhão itinerante nessa terça-feira aqui. Um abraço, Sueli. Parece que volta ser presidente do Rio Preto para 2023, Elias. Vai tocar o Rio Preto novamente, para levar o Rio Preto para a segunda divisão e a primeira, né? Rio Preto que disputou a primeira do Paulista, o Paulistão, depois caiu para a segunda, caiu para a terceira, e o Sueli levou o Rio Preto para a segunda divisão. Um abraço aí ao Sueli Ribeiro, empreendedor, La Brisa, Nação Móveis, esteve lá no Guarujá, na Conexidade. Vamos abrir na geral, William, por favor? 17 em ponto, matéria do prefeito Edinho Filho lá no Jean Giovanni, estive lá, bati um papo com ele. Um abraço mais uma vez a Josi, está nos bastidores aqui. Vamos lá com a matéria gravada, por favor. Muito bem, encontrando, aliás, digno de passagem, o Edinho sempre nos principais acontecimentos da Noroeste Paulista. Quero aproveitar agora um pouquinho, bota as imagens na tela do Edinho Araújo, prefeito de Rio Preto aí, bacana. Bota as imagens também, eu tive agora gravando com o prefeito Edinho, com o prefeito da nossa Coronel Procópio, vizinha de Londrina, Jandaia do Sul, o Amil, prefeito arrojado, quarto mandato, popularidade grande como prefeito Edinho. Edinho, vamos falar primeiro dessa tarde aqui em Cedral, já tem Jean Giovanni, Sueli sempre fazendo esse network aí, né? Recebendo os prefeitos, os vereadores, recebendo as prefeitas, as primeiras damas, etc. E também você veio prestigiar esse evento, que o Sueli é um cara que hoje, na minha concepção, é um grande empreendedor. Esteve na Conexidade, como você esteve também, tá? Então, parabéns, Sueli Ribeiro. Edinho Araújo, filho, pré-candidato a deputado federal, o cara que precisa fazer algo para Noroeste Paulista sendo eleito, tem projetos aí. Vamos falar primeiro dessa tarde gostosa em Cedral, Edinho. Boa tarde. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos os ouvintes aí, teus seguidores. E é muita satisfação poder realmente estar nessa tarde de sábado aqui com o Suélio, né, prestigiando, podendo prestigiar esse evento que traz grandes figuras, né, da política, da sociedade civil, do empresariado e do agronegócio. Acho que isso é a força do Sueli e ele tem essa dimensão de poder trazer pessoas para realmente se interagirem, assistirem um baita de um show que vai acontecer daqui a pouco. E a gente acabou de assistir Tony Kleber aí, nossos amigos de Rio Preto. Né? Acredita na retomada para esse ano? Sim, claro. Acho que esse ano, 22, promete. Passamos por dois anos aí de muita dificuldade. E o que eu tenho gostado de ver, a gente tem acompanhado, a gente tem ido em todos os eventos, né, desse nosso Noroeste até do litoral. Também. E o público, né? O público em massa, o público realmente comparecendo, o público muito interessado, porque a gente sofreu muito, né? Dois anos parado aí. Dois anos. Mas foi um momento, eu acho que aí a administração pública fez a coisa certa, fechou quando tinha que fechar e teve a vacina. Né? A vacina realmente mudou todo o cenário e hoje a gente pode realmente reunir em 15, 20 mil pessoas, 40 mil pessoas num local em razão da vacina. Muito bem, para fechar essa matéria, você é pré-candidato a deputado federal, é isso? Exatamente. Eu saio da Secretaria de Agricultura, me licenciei, me afastei e agora me coloco como pré-candidato a deputado federal. Por que eu sou candidato? Porque eu acredito que Rio Preto e nossa região precisa de representatividade. Né? Eu quero ser realmente a ligação entre a nossa cidade, a nossa região e Brasília. Temos grandes políticos, a gente sabe da importância disso e o recurso vem de cima. A gente tem que tentar mudar um pouco isso. Né? Sou um municipalista, a gente está aqui hoje com mais de 100 prefeitos reunidos e a gente sabe da dificuldade desses prefeitos e que eles buscam todas as semanas irem para Brasília, para São Paulo, para tentar recurso. Para quê? Para um recap, para um posto de saúde, para um custeio da saúde. E o dinheiro está lá. Então eu quero ser realmente essa pessoa para poder buscar esse recurso para os nossos municípios. Para fechar a matéria, você comentou desse fato aí, eu acho que foi na Conexidade. Para fechar, você gostou da quinta Conexidade lá no litoral paulista, a Silvia e o Sebastião Miziara? Muito, queria parabenizar a Silvia e o Sebastião Miziara pelo Conexidades, um grande evento com mais de 200 estandes. Eu
prefeitos de todo o estado e a gente realmente poder ir lá e aprender, né, aprender com as palestras, aprender administração pública, aprender com tecnologia, inovação. Eu acho que isso é muito importante e os prefeitos também acho que adoraram a ideia. E aí que venha o próximo para a gente poder se reunir, se concentrar e aprender um pouco mais. Edinho, sucesso para você, sempre gentil nos atender, sempre parabéns, que Deus continue te abençoando. Sucesso nessa empreitada tua aí, pré-candidato, marque esse nome aí, Edinho Araújo Filho, deputado federal, pré-candidato, eu volto já. Tá gostando da festa? Obrigado, aqui? Obrigado, bacana, legal, muito, né? Muito boa, muito boa. Parabéns, Suélio. E um abraço para Cláudia, que é aniversário dela também. Beijão. Primeira dama aí. Felicidades. Arena News ao vivo, tá aqui Edinho Araújo Filho, eu voto as imagens do Cirão, a edição do Will, eu voto já já, segura aí. Eu queria mandar uma salva de palmas para você, cara. Eu já te conheço lá atrás e vou torcer para que você realmente tenha essa nova empreitada tua aí, que dê tudo certo. Mais uma vez, feliz de te receber aqui. Boa tarde, Edinho. Obrigado, Carlinhos. Boa tarde. Eu que estive ao lado do Itamar Borges, na frente da Secretaria da Agricultura, caminhei com o Chiquinho Maturro por 3 meses. Então, eu acho que a gente fez uma verdadeira revolução no agro paulista. O Marcelo Herculin está aqui do meu lado, pré-candidato a deputado estadual. Desejo muita boa sorte também para que a gente possa renovar e ter mais representantes da nossa região. E a gente trabalhou nesse governo de estado de São Paulo e a gente teve o apoio do nosso governador Rodrigo, né? Ele na CDHU, eu no agro e na agricultura, e foi muito importante. Esse trabalho que ele foi desenvolvido ao longo desse tempo, a gente conseguiu realmente atender todos os municípios do nosso estado. Isso é, sem distinção partidária, sem leitura de sigla, e a gente conseguiu isso aí, né? Com os nossos programas, programa Melhor Caminho, que desde 97 entregava 500 quilômetros por ano, a gente está entregando 5 mil, Carlinhos. A gente criou segurança no campo, que são as viaturas para fazer a patrulha rural na zona rural, e isso são 550 viaturas, Cozinha Alimento, o Rotas Rurais, que é o mapeamento, o CEP da propriedade rural, que dá dignidade àquele produtor, àquela pessoa que mora no campo. Então, esses são alguns exemplos da nossa Secretaria de Agricultura, que realmente inovou, renovou, e a gente quer terminar esse governo e poder continuar com mais 4 anos com o governador Rodrigo à frente do nosso governo de estado. Muito bom, Edinho. Tá aí, bacana esse bate-papo com você, você acabando se interagindo bem lá no Suélio, é um cara também que eu tenho grande carinho e respeito, bem visionário. Ô, João, e aí, rapaz, tá tudo certo? Tem um festival de inverno acontecendo, vai acontecer. Vamos rodar o vídeo de Água de São Pedro? Parabéns mais uma vez a todos que nos acompanham, você pode acompanhar esse bate-papo aí com o Edinho Filho, muito legal. Um abraço, Suélio, até terça-feira com a gente aqui, um abraço mais uma vez ao prefeito de Badira, o Tobardini nos acompanhando, prefeito Diego Parra, na cidade de Colina, capital do cavalo. Essa semana tem Colina, tem festa do cavalo. Vamos com o vídeo, aliás, são 2 vídeos aí, viu, William? Vamos colocar primeiro o vídeo da cidade, se possível. Bota na tela. Bem-vindo a Águas de São Pedro, uma cidade apaixonante. Aqui é a menor cidade do estado de São Paulo, mas enorme em carinho e aconchego. Nosso índice de desenvolvimento humano é o 2º maior do Brasil. A vacina contra a Covid está avançando. Aos nossos profissionais de saúde, o agradecimento eterno pelo cuidado. Somos uma estância hidromineral e o turismo faz parte do nosso dia a dia, por causa das nossas fontes de águas medicinais. Mas aqui tem muito mais. Nossa cultura é rica, o comércio repleto de opções e os espaços de lazer são variados com diversão para toda a família. Quer comer bem? Águas de São Pedro é o lugar ideal. Nossa gastronomia é de primeira qualidade. Com toda essa estrutura, nós repaginamos nossa identidade e convidamos você para viver a experiência de visitar nossa cidade. Prefeitura de Águas de São Pedro. Viva essa experiência! 17:09, mais uma vez, boa tarde, João, você chega primeiro de muitas aqui. Boa tarde, é um prazer estar com vocês, poder voltar a falar um pouquinho de Águas de São Pedro, para vocês aqui dessa região.
A Águas de São Pedro é uma cidade muito pequena, está entre as menores do país, só que de coração muito grande. Que o prefeito falou que lá é grande o território, a Águas de São Pedro, o coração é grande porque o tamanho dela é pequeno, territorial. Mas é um prazer poder convidá-los a conhecer a Águas de São Pedro. A Águas de São Pedro tem uma estrutura turística. É, diferente à maioria das cidades do estado de São Paulo, nós temos um tipo só de renda. Nós dependemos exclusivamente de turismo. Então, se não gerar turismo na cidade de Águas de São Pedro, não tem renda, a gente não consegue reinvestir. Então, a gente fez uma programação. O ano da pandemia, o ano passado, foi bem difícil para a gente teve que fazer um trabalho orçamentário tudo, né? Muito forte, porque se a gente depende do turismo, quando eu fecho tudo, Carlinhos, como que fica? É, o impacto foi de 7 milhões negativo na cidade. E isso fez com que a gente tivesse que puxar a corda, mas graças a Deus a gente conseguiu fazer um planejamento orçamentário e trazer investimentos. A iniciativa privada acreditou, empresas grandes como Balduco, Termas, que está na porta de Águas de São Pedro, é de São Pedro, mas está na porta da nossa cidade, e cada vez mais pessoas começaram a acreditar no nosso projeto. E nós estamos investindo muito pesado, desde a retomada dos eventos e atividades em novembro, quando a Covid deu uma trégua para todos os prefeitos, a gente começou a investir pesado em eventos e atividades. Então, a gente veio firme aí com o Natal Iluminado em Águas de São Pedro e a gente pretende abrigar o nosso Natal Iluminado de 2023, se tudo correr bem, a gente começa a abrigar lá com o Gramado, a gente vai elevar o nível de Natal para o Estado de São Paulo, porque não tem lógica, você que está no Estado de São Paulo tem que ir para Gramado, se você tem um Natal tão bom ou melhor no próprio Estado de São Paulo, numa cidade que está no centro do Estado, né, que fica fácil. A logística fica bacana. É muito fácil. É. Nós temos 2 mil leitos de hotel na cidade, mas nós temos parceiros, porque como nós estamos na Serra do Itaquiri, bem disse o Leandro ali, que tem mais de 3 mil leitos de hotel, São Pedro também tem. Na região nós temos capacidade de receber muitos turistas que podem aproveitar o meu turismo, aproveitar o ecoturismo em Brotas, aproveitar outras atividades que temos em São Pedro, parque aquático na porta da cidade. Nós queremos vender tudo junto. E estamos vindo para divulgar isso junto, né? Janeiro a gente teve que dar uma seguradinha, porque a gente voltou um pouquinho o Covid para todo mundo, mas fevereiro, março a gente já teve festival de verão, depois a gente teve a festa de Páscoa, a gente fez uma festa grande de Páscoa, e hoje nós estamos aí com o nosso festival de inverno, 30 dias de atividades, desde o dia 1º, são 63 shows e apresentações. 63. Show. Todo dia tem atividade na cidade de Águas, são 3 apresentações grandes, a primeira aconteceu agora, no último sábado, a gente teve o show do CPM 22 da cidade, ainda temos MC Hollywood e temos... Vai até o dia... 31 de julho. De julho. Vai até o dia 31 de julho. Temos César e Paulinho também no dia do aniversário da cidade lá. Vai ser agora... Dia 25 de julho. De julho. É. Vamos colocar o vídeo, então, o vídeo do Festival de Inverno na cidade de Água de São Pedro. Prefeito João Vitor, eu quero aproveitar e mandar um abraço ao Antônio César, está nos bastidores aqui no estúdio. Obrigado, Antônio. Está aí também. Vamos lá. Um abraço, Wilson, da Conectidade. Tá? Olha, são vários comentários. Se eu ficar colocando comentário, eu não faço Arena News. Obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando. São 10 anos aqui de Arena News. É uma história aqui dentro desse estúdio, com tanta prestação de serviço que eu faço para prefeitos, para as pessoas ligadas ao agro, ao sitiante, ao chacareiro, ao fazendeiro, ao agricultor, ao homem do campo, enfim. Aqui é prestação de serviço. É o network que nós fizemos aqui também. Estamos fazendo sempre aqui no Arena News, que é uma referência para toda a região de Rio Preto e o mundo pela rede social. Grupo Arena se interagindo também com a 97.7, essa rádio que tem a concessão para a cidade de Guapeçu, com o estúdio aqui na Delegado 2265. Vamos pro vídeo do Festival de Inverno, então, lá com a Água de São Pedro, Will. We'll be right back.
atrás de ver famílias. Famílias aqui que estão aqui para escutar, aproveitar a Estância Turística de Águas de São Pedro. É emocionante olhar daqui e ver um mar de gente podendo aproveitar a nossa cidade. Sejam muito bem-vindos à Águas de São Pedro. Essa nova Águas de São Pedro que é de vocês, turistas, veranistas e moradores. A gente faz com todo carinho esse trabalho para que vocês aqui na ponta possam aproveitar cada vez um pouquinho mais. A Águas está de porta aberta para vocês. Não há mais desculpas, você vai ter que me entender. Quando olhar pra trás, procurando e não me ver. Chegou a hora de recomeçar. Ter cada coisa em seu lugar. Tentar viver sem recordar jamais. E se a saudade me deixar falhar, deixar o tempo tentar te apagar. De madrugada sem saber o que dizer, esperando ouvir sua voz e você nem me atender, nem ao menos pra dizer que não vai voltar. Não vai tentar me entender, que eu não fui nada pra você, que eu deveria te deixar em paz. Eu já não sei mais, não sei viver sem ter você. Hoje eu queria te esquecer, mas quanto mais eu tento, mais eu lembro. Não sei viver sem ter você. Não sei viver sem ter você. É difícil de aceitar. Começar do zero, levantar e caminhar. Salve de palmas aí, João. Bacana, parabéns. Olha, eu rodo o trecho, rapaz. Eu nunca vi um negócio desse, não. Agressão, quantos mil habitantes tem na cidade? O IBGE fala 3,588, mas a gente tem em torno de uns 4.500 habitantes na cidade. A cidade é muito conhecida pelo turismo nacional e internacionalmente. A gente está tentando fazer um esforço para resgatar esse nome, né? O Festival de Inverno existiu há mais de 30 anos em Águas de São Pedro e a gente está resgatando ele agora. É aberto ao público, aberto. Na praça. 25 tem César e Paulinho, ó. Você que nos acompanha aí, César e Paulinho. César e Paulinho, dia 25. Para quem quer a programação completa, que é muito show e muita atratividade, entra lá no nosso Facebook, João Vitor Barbosa, ou da Prefeitura de Águas de São Pedro, ou Águas de São Pedro Oficial. Desde o Facebook e Instagram, vocês conseguem ver a programação completa. Tá aí, João, que teve na conectividade também. A Cecília está nos acompanhando aí, Elias. Um abraço. Lá que assina o cheque, né? Ali assina. Ali assina o cheque. Aliás, estará no camarote com a gente, junto com você, no nosso camarote corporativo. Quero convidar os prefeitos que estará com a gente, se possível, anunciar a agenda, o nosso convidado a prestigiar o rodeio de Rio Preto, nosso camarote lá. Eu vou chamar a matéria. Ah, tá. Vamos com o vídeo do rodeio de Palmares Paulista. E eu quero bater um papo bacana com o Mi Regiane, um tempo maior para o Mi, para falar da nossa cidade de Itápolis. Um abraço ao Matheus Carreiro. É Ibitinga ou Itápolis, Matheus Carreiro? Ibitinga. Ibitinga. Um abraço ao Matheus Carreiro. Tem vários. Pode soltar os comentários, então? O Marcelo, estão perguntando aqui. Então tá, vamos soltar então o vídeo. Palmares Paulista do Rodeio, Lucas Assunção, cara visionário, empreendedor também, prefeito de Palmares Paulista. Estão me convidando para hoje à noite na Associação de Cana de Catanduva, mas vamos lá, de um abraço para você, está nos acompanhando pelo canal do YouTube aí. A dimensão do Arena News é uma coisa fora do comum. Vamos para o rodeio de Palmares Paulista em setembro, bora lá. Pela primeira vez, a verdadeira emoção vai tomar conta desta cidade. Todos juntos, vibrando, cantando e se emocionando. Vem aí, Festa do Peão de Palmares Paulista 2022. De 23 a 25 de setembro, o mais almejado e disputado campeonato de montarias em touros do Brasil. Vai invadir,
cidade de Palmares Paulista. Competidores consagrados e novos talentos do circuito Rancho Primavera. Em uma acirrada batalha. Milésimo a milésimo. Com os mais desafiadores touros da atualidade. Quem será o grande campeão e terá seu nome eternizado na Arena de Palmares Paulista? No palco de shows tem, dia 23, o romantismo de Diego e Arnaldo. Vou correndo pros seus braços, já estava te esperando. Já passei por quase tudo e tudo tava me acabando. E se magoei você, sofri dobro. Mas prometo nunca te perder de novo. Dia 24, os meninos da pecuária, Léo e Rafael. Os meninos da pecuária, não para, senta que aqui nós tem dinheiro, mas usa chapéu de palha, não para. Dia 25, a imperdível final do rodeio. E encerrando a festa com o agito de Bruno e Barretão. É a comitiva do chapéu que tá mandando nessa jossa. E é disso que o povo gosta. E a mulherada gosta mesmo, é daqueles que vem da roça. E é disso que elas gostam. Festa do Peão de Palmares Paulista 2022. De 23 a 25 de setembro. Como você nunca viu. Apoio Câmara dos Vereadores Municipais. Realização Prefeitura Municipal de Palmares Paulista. No rumo certo do progresso. RP lá, bacana, elevado. Rancho Primavera, o Patio. Rogério Pátio, que já esteve com a gente aqui, um abraço, ajuda aí até. Parabéns, parabéns, Lucas, Assunção. Eu... Tudo bem? Boa tarde, prefeito. Obrigado, é um prazer estar aqui mais uma vez, Carlinhos. E esse rodeio aí é um rodeio que o objetivo nosso é resgatar aí a essência da cultura. A nossa cidade, é, quando nós estávamos na campanha, todo mundo pedia, Lucas, resgata aquele rodeio raiz, aquele rodeio tradicional, de bons competidores, de bons touros. Então, nós fomos buscar a parceria com o CRP com esse objetivo, de levar aí a cultura da nossa cidade, levar entretenimento para o nosso povo. Portão aberto, Carlinhos. Olha, então, aí, todo dia, entrada franca. No sábado, aí a gente vai exigir 1 quilo de alimento para ajudar aí com as famílias vulneráveis, mas o objetivo é levar entretenimento para toda a nossa população, depois de 2 anos aí de momentos difíceis, mas se Deus quiser, que já ficaram no passado. Acredita na retomada, Lucas? Se Deus quiser, a gente está bastante confiante, assim como os meus amigos prefeitos disseram aí, tá, o povo está querendo rodeio, o povo está querendo festa, e reforçar mais uma vez, nesse final de semana, festival, o nosso de inverno, festival de inverno, assim como meu amigo ali, João Vitor. O João Vitor, a gente está tendo um festival de inverno lá na nossa cidade, também um evento tradicional, e sexta-feira a presença de Mike Lian, também aí para quem adora a cultura caipira, a música de viola, relembrar aí Tião Carreiro, pedi bastante para eles isso, que a nossa população lá gosta disso, então fica o convite aí a todo mundo de Palmares e região. Tá aí o prefeito, primeiro mandato, tá, Lucas? Primeiro mandato, primeira experiência. Bacana, vários comentários aí, parabéns Palmares Paulista, cidade gostosa, um abraço a todos em Palmares. Tá aí o rodeio que acontece em setembro. Obrigado vocês que nos acompanham. Bacana. Valeu vocês aí pelo YouTube, Face, Instagram, ao vivo. Deixa eu conversar com o Mi, Regiane, prefeito da nossa querida capital do sorvete, teve na Conexidade. Tem um vídeo aí da cidade de Itápolis. São 17h23, já tem a Ju aí voltando, Will. Bora lá então.
Ô, Mi, que bacana. Fiquei feliz de receber você. Obrigado pelo carinho. Parece que a gente se conhece há bastante tempo, desde a conectividade. Me tratou super bem. Parabéns pela tua educação, simplicidade. Poxa. Tratou nós muito bem lá. Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos os amigos mais uma vez. É uma grande alegria estar aqui no programa do Carlinhos, que a gente se conheceu lá no Conexidades, no Guarujá. E é o jeitão do povo itapolitano. A simplicidade supera tudo. Itápolis, uma cidade com 43 mil habitantes, localizada no setor oeste da região de Araraquara. Nós pertencemos à região de Araraquara, uma das maiores em território, de área territorial do estado de São Paulo, com um povo muito acolhedor, com um povo guerreiro. E é isso aí, a capital nacional do sorvete. Estou devendo sorvete aqui, hein? Vou mandar trazer o sorvete para cá, está na conta. Além disso, o fator agro, né, o setor agro muito forte na nossa cidade, nós já fomos o maior produtor de laranja na década de 80, início dos anos 90. Agora muito forte, né, a questão da cana também, mas nós temos muito forte também a produção de limão, produção de pimentão, de melancia, ou seja, diversificamos bastante. E também uma outra grata surpresa nesse momento, a entrada da soja como uma das culturas fortes entrando no nosso município. Também a questão da produção de hortifruti orgânico, com a cooperativa dentro do nosso município, fazendo um trabalho espetacular. E vamos lá em frente. Também não podemos deixar de mensurar uma das coisas mais importantes que nós mais adoramos: a qualidade da nossa carne para fazer o melhor churrasco do estado de São Paulo. Nós já temos o melhor sorvete do Brasil e nós vamos sim brigar, tenho certeza, com essa carne de qualidade que Itápolis produz hoje, para a gente poder fazer o melhor churrasco do estado de São Paulo e, quem sabe, do Brasil. Vamos desafiar os gaúchos lá. Nossa, salva, né? De palmas, amigo. Viu, Leandro? Você já achou o sorvete de lá de Itápolis ou não? Ainda não. Convite feito a todos, mas né? Nós a conhecemos gente... lá também, lá no Conexidade, e vamos lá, né? Por que não? Eu vou fazer uma interatividade com ele, né? Nós vamos lá sentar na sorveteria, chupar um sorvete, e eu vou botar ele fazer um raft, um rapel, né? Vamos lá, convidar. Será que dá conta? Vamos. Aceito o desafio. E num programa tão country como nós estamos aqui, né, falando do agro, do setor country também, a gente tem que anunciar e com muita honra de dizer que nós somos a terra de José Fortuny Pitangueiras, que é o maior compositor, a maior dupla compositor de música sertaneja de todo o nosso país. Bem lembrado, hein? Eu moro na Avenida José Fortuny, não vou sair de lá. Com muita honra, a gente está numa linha aí de prestar uma homenagem para o Zé Fortuny, que o ano que vem nós teremos o centenário do José Fortuny. E se Deus quiser, nós vamos entregar uma obra prestando homenagem a essa grande dupla. É isso aí, é Itápolis. Grande Mi Regiane. Eu falei, Vladimir, não me chama de Vladimir. Mi Regiane, carinhosamente. Chamar de Vladimir lá ninguém conhece, né? Fala assim, o prefeito Vladimir. Não, ninguém conhece. É o prefeito Mi, todo mundo conhece, né? Então a gente... É amizade, né? É o carinho de todos. Então a gente fica muito contente com tudo isso. Marcelo Otaviano, que bacana essa tarde você aqui, hein? Bacana, eu que agradeço a oportunidade de estar com tantos amigos aqui, aprendendo um pouco mais de cada cidade, estando aqui com o Edinho. Edinho, nós que somos município agro, como disse aqui o prefeito de Itápolis, os demais são turismo, mas também vivem do agro, assim como o Lucas de Palmares. Nós temos muito a agradecer à Secretaria de Agricultura, a esse governo diferente que nós passamos. Nós que somos do agro, Carlinhos, a gente tem que realmente ser grato. Monte Azul Paulista tem todos esses programas que o Edinho citou aqui. Desde cozinha e alimento, segurança no campo, o CEP agora, endereçamento para as propriedades rurais. Então, tudo isso veio realmente a motivar. A gente torce realmente para o sucesso, Edinho, tanto seu quanto do Herculinho, o Xará que está aqui também. Por quê? A diferença que faz para uma região. Veja o que aconteceu na agricultura. A agricultura para nós, repito, uma região agro, foi muito importante, pujante. Por 10 meses teve lá o Itamar, você teve lá contribuindo, agora o Chiquinho Maturro dando continuidade. Então a importância, Agri-show, a importância de ter pessoas realmente voltadas. E com isso, Edinho, você que está se colocando a nossa região,
região, o Herculin também, pode somar muito. Monte Azul Paulista, Carlinhos, uma cidade de 20 mil habitantes. 126, hein? 126 anos, completamos agora dia 29 de junho, tivemos uma festividade muito boa, tivemos lá no último dia Ícaro e Jumar, como disse o prefeito aqui de Águas de São Pedro, João Vitor, nós também tivemos lá uma população que regionalmente participou, 8 mil pessoas. Vocês disseram aqui, o povo precisa de festas. Passamos momentos difíceis com a pandemia. Monte Azul foi uma cidade, e o Herculin acompanhou, que é ali de perto de Santa Adélia, que fez um enfrentamento, e o Lucas participa do mesmo consórcio que nós, o enfrentamento à pandemia muito firme. A hora que teve que fechar, como você disse, Edinho, fechou, e aí a hora que teve que acreditar na ciência, veio a vacina, e hoje nós podemos caminhar por conta disso. Então, Monte Azul Paulista não é diferente das demais cidades, uma cidade que vem se transformando, pegamos lá, realmente, em 2019, e assumimos até então, com a equipe, estamos trabalhando para melhorar a cidade cada vez mais. Vivemos do agro, mas também estamos com o olho, um pezinho lá no turismo, tentando buscar. Estamos aí a 30 quilômetros da cidade de Olímpia, uma cidade que se destaca hoje tá sabendo, no cenário. O aeroporto já foi, o Edinho sabe desse conhecimento, o prefeito Fernando Cunha esteve aqui também. Vai sair o aeroporto internacional e o Play Center. O Play Center está indo para a cidade de Olímpia. Olha a dimensão, próximo de Monte Azul Paulista. Isso. É como eu vi aqui. Pode falar. É como eu vi a interação aqui, tanto de Águas de São Pedro como da nossa cidade de Brotas, aqui através do Leandro. Essa regionalização é importante, um ajudando o outro. Bom. E é isso que a gente está vendo ali também. Olímpia, 30 quilômetros, a gente trabalhando nesse sentido. Barretos, a 45 quilômetros. Tudo isso forma um ciclo muito importante para destaque da região. Estamos entrando no turismo com a Águas Sertanejas. E também no turismo religioso, lá com o Caminhos da Fé. Então é importante o destaque, além do agro, a gente está buscando novas rotas. E com isso estamos trabalhando para que a gente construa uma região mais forte. O Lucas está aqui, é da região também, a gente vai construindo juntos. E o que eu tenho gostado nessa vida pública, nessa vida de prefeito, é isso, que todos procuram ajudar um ao outro. Todos sempre têm alguma coisa a acrescentar e nos orientar para a gente melhorar não a nossa vida, mas a vida da nossa população dia a dia. Bacana, Marcelo, falou bacana, eu tenho que liberar o Luiz aí. O Lucas quer comentar? É bem por aí, né? Exatamente, é uma região unida, prefeitos um colaborando com o outro. Eu, por ser primeiro mandato, sempre ligo para o Marcelão. Marcelão, já passou por esse desafio. Rasga e costura, sim. Pode ser o contrário, não? Também. Pode ser. Isso aí, uma região. Aí, grande Lucas está aqui, muito gentil. Eu tenho que liberar, eu quero depois dar um tempo maior para o Marcelo. Quer liberar então o órgão rural? Eu tenho que voltar para cá, eu tenho mais 20 minutos. Vamos fechar com você rapidinho então? Vamos lá? Bora lá então, Ju, fala rapidinho então. Vamos lá, 17h32. Bora lá, né, Carlinhos Pinheiro? O papo está muito bom aí, né? Mas, ó, nada mais, nada menos. Parceiro novo chegando aqui. Juntamente aqui no Arena News, no Grupo Arena. Quero mandar um grande abraço para o Luiz, né? Onde que a gente está aqui para falar desse paieiro, gente, que veio para ficar. É o paieiro do cowboy, da Calguel. Virou moda. Olha aí, isso aí, virou, né? Virou moda, né? Fivela de ouro. E o bacana, viu, Carlinhos? Ó, vou pedir para o Ciro focar aqui, que tem três sabores. Tem mais também, viu, gente? Mas hoje a nossa apresentação aqui é o tradicional, né? Tem aqui também o de menta e tem o de uva. Olha aí, podem ser feitas vendas aí pelo Instagram também, gente. Tá aí o Instagram do paieiro Fivela de Ouro. Então, é simplesmente um aroma bem gostoso. Então, para quem gosta, para quem curte, corre lá pro Instagram para vocês já fazerem a sua solicitação. Compra, o pessoal manda aí na sua casa, na sua residência. Super prático e rápido, certo? Aqui do meu lado, né, falando de festa, tantos de eventos aí, grandes festivais de inverno acontecendo, Carlinhos. Nada é melhor do que uma cabaré, né? Olha aqui, essa que é a queridinha aí. Engenho Dom Tapro presente aqui nas nossas ações. Tá aí na tela o site, gente. Já corre aí pro site Engenho Dom Tapro para vocês conhecerem todos os produtos, porque não tem só essas cachaças aqui, viu, gente? Tem muito mais. Hoje a gente tá aqui com essa aqui, que é Duas Madeiras. Tem a tradicional cabaré, que é uma cachaça super premiada, né? Inclusive, essa semana, o Giovanni mandou aí um link falando de uma premiação que eles tiveram. Então, assim, parabéns a toda a família Táparo. E, ó, gente, lembrando, proibido para menores de 18 anos, aperta, né? E bora. Se beber, não dirija. E corre lá, porque tem o cupom de desconto aí da Country Fever.
Tá na tela aí o cupom de desconto. Corre pro site, coloca lá esse cupom de desconto que você com certeza vai fazer muita compra. A Cabaré vai estar no stand de 100 metros quadrados dentro do Parque do Peão. São certeza, 70 né, mil pessoas que passam no stand, porque é na catraca do Parque do Peão. São 11 anos agora, em 2022, que o Grupo Arena dentro da maior festa do mundo. Parabéns, Jerominha. Amanhã tem a coletiva lá em Barreto, mesmo, no Parque Carlinhos. Do Peão. O pessoal já mandou mensagem aqui, a hora que eu mandei o link do programa, avisando que amanhã tem muita novidade aí, diretamente lá do Parque do Peão, onde que vai ser oficializada aí com toda a grade completa, tanto das modalidades equestres e também com os shows, né? E com certeza estaremos lá. E agora aqui, Luiz, né? Ele, esse menino que eu falo assim, que é um menino empreendedor, viu? Esse cara que faz como chama? O Felipe da o Felipe da York Show, que fez o maior rodeio da história de Mirassol. E é parceiro do Luiz da Orgo Rural, meu parceiro também, são mais de 45 anos. Paulo Emílio, César Garete, os grandes do agro, esse cara que cuida. E agora parabéns. Tá com um cantor também, viu? Isso, o escritório dele que é responsável aí pela dupla Fidumijeca, né, Luiz? Boa tarde. Luizão. Boa tarde. Oi, Carlinhos, tudo bem? Oi, Ju. Realmente, né, a gente trabalha aí com grandes nomes aí na parte da contabilidade rural há muitos anos e a gente vem captando novos clientes aí e acaba entrando esses famosos também, entendeu? Que legal. Luiz, fala um pouquinho, pessoal, de casa. Enquanto você vai falando, eu vou fazer aqui, Carlinhos, ó, extra forte, né? Ruiz Copes aqui presente aqui na nossa mesa. E, ó, já vou avisar para os prefeitos aí que hora que terminar vai ter cafezinho feito na hora aqui também. Tem essas variedades aí. Pessoal, já corre para o site aí do Ruiz Copes para poder conhecer um pouquinho mais aí dos produtos. Segundo maior produtor de café do mundo. É isso mesmo, né? Família Ruiz aí, parabéns, Joãozinho. Então, aqui, o verdadeiro café do sertanejo, viu, Carlinhos? O açúcar o quê? Caravelas. Caravelas, né? Aproveitar que o Marcelo tá aí também, que é próximo aí de Catanduva, né? Com certeza conhece muito bem. E, ó, Lucas. Tem aqui, o Lucas também, né? O Marcelo e o Lucas, tá bem do ladinho aí da... Feitiço, da Cidade Colombo. Feitiço, Catanduva, Cidade do Padre. Alô, Claudinho, um abraço pra você, o Carlinhos, rapaz. Você viu que a nossa mesa... Genésio, né, Catanduva, você viu que hein? A nossa mesa hoje tem produtos diferentes aqui da Caravelas? Tem o açúcar mascavo, tem o orgânico aqui, tem o prêmio. E, ó, vou estar colocando aqui na casquinha de chocolate, gente. Já era bom o café. Agora, não é, nessa casquinha aqui... Vai ficar melhor ainda, né, Luiz? É isso aí. Esse café da Ruiz Coffee é um dos melhores aí do Brasil. Um abraço pro Joãozinho aí, a gente também tem algum contato com o pessoal de lá. Olha aí. Como é que é o Luiz? Vamos falar um pouquinho da Orgo Rural aí. Vamos sim. O escritório tá localizado em Mirassol, né? Esse ano, em dezembro, completa 44 anos de atividade, focado pro produtor rural, né? E a gente... presta um serviço aí de contabilidade, assessoria, como eu disse, desde o pequeno produtor até o grande produtor do Brasil todo, né? Não só clientes da região, do estado, como do Brasil inteiro. Ô Luiz, assim, uma dúvida que eu tinha logo quando a gente começou a parceria, tem uma grande diferença de um escritório de contabilidade normal e o contabilidade rural. Sim, que eu acho que exatamente. Esse é o grande diferencial da empresa de vocês, já. Exatamente. Que eu queria mandar um abraço para o seu pai, que foi o precursor de tudo isso, né? Que, aliás, está devendo uma visita para nós que eu não conheço. Verdade, verdade. Exatamente, Ju. A contabilidade em si, né, industrial, comercial, ela é diferente da contabilidade rural. Então, os profissionais aí estão se especializando aí em cada um na sua área. E nós, como já... há muito tempo vem fazendo aí exclusivamente na área rural, né? Bacana. Temos bastante parceiro. Bom, legal, então, Luiz. Carlinhos, ó, vamos reforçar na tela aí, tá o Instagram, tem o contato também do escritório Órgão Rural e Mirassol. E como ele disse, não é só Mirassol, né, gente? Então, para você que está nos acompanhando, precisa organizar essa parte burocrática, tá aqui. O Luiz é a pessoa certa e toda a sua equipe, né, Carlinhos? Cara certo do agro para cuidar e esse homem é o cara certo. Parabéns, Luiz. Isso aí, bom, obrigado. Vamos brindar aqui, Luiz. Vamos, eu sei que você já conhece já essa maravilha aqui, essa casquinha de biscuit aqui, gente, com chocolate, com café mais sertanejo. Aí, vai estar no nosso camarote o Luiz, a esposa. Bacana. Maravilhoso. Legal. E, ó, não pode faltar, Carlinhos, tudo bem que já comeram meu pão, viu? Valeu, Luiz, tá aí ao vivo. Vou mandar aqui pro Marcos Dionísio, ó, vou falar, Marcos, ó, você me traz os produtos só na hora do programa, porque comeram meus pães aqui, mas tá valendo, deixaram a etiqueta aqui, ó,
Padaria Dionísio, tá na tela aí, vou pedir pro Will tá colocando o telefone, para você que queira aí fazer seu lanche da tarde, né, confraternização, aniversário, corre lá no WhatsApp que o pessoal entrega aí no conforto da sua casa aí, bolo de aniversário, enfim, tudo mais. Vamos fechar então, Ju. E as delícias aqui, Carlinhos, ó, JB Queijos, tem a manteiga rádio aí direto do Triângulo Mineiro, tem os doces de leite aqui, super fantástico. Então, a gente encerra aqui as nossas ações e daqui a pouquinho eu volto aqui porque a gente tem para falar aqui com os galãs do Arena News, diretamente lá da Agroforte. Grupo Poti por aí também. Também, tá todo mundo aqui, viu, Carlinhos? Já tem furo na bota com o Marcinho Silveira. Volta pro estúdio, William. Vamos lá para fechar então. Marcelo, foi uma satisfação recebê-lo aqui. Boa tarde. Parabéns pelo seu trabalho à frente da secretaria da CDHU, na capital Bandeirante, São Paulo. E você, fiz questão de te convidar pelo histórico teu. Cara do bem, visionário, que tem ajudado muitas famílias para esse estado de São Paulo. Parabéns, boa tarde mais uma vez. Mais uma vez, boa tarde, Carlinhos, boa tarde a todos que nos acompanham. Mais uma vez, uma alegria poder estar aqui com vocês nesse programa muito bacana, né? Carlinhos, realmente eu entendo que o nosso governador Rodrigo Garcia, nesse mandato, teve uma grande inspiração e soube montar uma grande equipe. Nós vimos aqui, e quero deixar registrada, a revolução que teve na Secretaria da Agricultura, por exemplo. Está aqui o Edinho Filho. Hoje, a agricultura, que sempre teve uma atuação tímida, vamos chamar assim, em relação às outras secretarias de Estado, hoje nós temos ações da Secretaria de Agricultura por todos os municípios. São máquinas, caminhonetes, equipamentos, né, Edinho? Então, os prefeitos aqui de testemunha, né, isso é fruto realmente de um trabalho sério que foi realizado pelo então secretário Itamar, que é um grande amigo, uma pessoa que nós respeitamos muito, ao lado do Edinho Filho, que também trabalhou ao lado dele para que essas conquistas pudessem chegar lá na ponta, chegar nos municípios. Um governo realmente municipalista. Rodrigo Garcia é um governador municipalista que leva os recursos lá na ponta, onde realmente as pessoas moram. Eu tive a oportunidade, fui convidado por ele, quando deixei a prefeitura em 2016, do município de Santa Adélia. Em 2017, já iniciamos um trabalho, o Rodrigo Garcia era então secretário de Habitação, e me convidou, nós já iniciamos um trabalho na CDHU, depois que o Rodrigo virou vice-governador, ainda permaneci na CDHU, onde eu fiquei até no último dia 30. E muitas ações puderam ser realizadas. A CDHU, ela faz um trabalho realmente de transformação na vida das pessoas. Quando você entrega a chave da casa própria, você realiza o sonho, você transforma, Marcelo, a vida daquelas pessoas que mais precisam. Recentemente, agora, você foram 80 casas em Itanabi? Olha, Carlinhos, só para você ter uma ideia dos números, né, no último dia 29, nós autorizamos 13.500 unidades, exatamente isso, 13.500 unidades em 133 municípios. Bacana. E só aqui, ó, dos prefeitos que estão conosco, nesse mandato, para vocês terem uma ideia da grandeza do trabalho que foi realizado por nós na CDHU, nós entregamos 42.200 unidades nesse mandato. Né? Parabéns, Marcelo. E vamos, exatamente, vou citar os exemplos, por exemplo, Brotas, no dia 23 de dezembro, me lembro muito bem, às vésperas do Natal, nós fomos lá com o prefeito Leandro, entregamos 300 unidades. Monte Azul Paulista, foram mais de 200, né, Xará? 270 unidades. O Mi Regiane, que é o nosso vizinho aqui de Itápolis, tem dois conjuntos habitacionais para iniciarem nos dois distritos, Nova América, Nova América e Itapinas, já encaminhando. Exatamente, lá com o Lucas, 190 casas nós entregamos, inclusive com a presença do governador Rodrigo Garcia lá em Palmares, né, Lucas? Então, são ações em todo o estado, sem contar as 27 mil obras que nós temos em andamento, 27 mil unidades habitacionais em andamento, né? E um fato importante, 70 mil, um recorde histórico de entrega de casas e 70 mil títulos de regularização fundiárias que foram entregues, regularização dando segurança jurídica para muitas famílias, enfim. Então foi um trabalho realmente... eu agradeço muito a Deus e ao nosso governador Rodrigo Garcia, eles me deram a oportunidade de poder fazer parte desse governo, né, e de ter
transformado a vida de muitas famílias. O sonho da casa própria, realmente ele mexe com as famílias, é o sonho da família brasileira, é ter um lar que dá dignidade, que dá segurança para a dona de casa, para a mãe, para o pai, enfim. É, realmente, Carlinhos, um trabalho maravilhoso que foi orquestrado, foi gerenciado por esse grande governador que nós temos, que é o Rodrigo Garcia, um homem preparado como ninguém, um homem sensível, que se coloca no lugar do próximo, e é isso que nós aprendemos com ele, né? De nos colocarmos no lugar do próximo, do nosso semelhante, e buscar soluções para melhorar a vida das pessoas. Nós sabemos que, por mais que a gente faça, ainda é pouco, mas nós queremos, através do nosso trabalho, através da nossa dedicação, poder transformar a vida daquelas pessoas que mais precisam. Bacana, Marcelo. Eu tenho só 15 para fechar. Você é pré-candidato a deputado federal também, né, Marcelo? Estadual. Exatamente, Carlinhos. Todo esse trabalho que foi feito fez com que permitiu que a gente criasse inúmeros relacionamentos, enfim. E eu, assim como o Edinho Filho, nos colocamos à disposição da população para representar. Eu acho que a nossa região, realmente, Rio Preto, na última eleição, ficou sem nenhum deputado. Está aqui o Edinho, que Rio Preto não tem nenhum deputado estadual, nenhum federal, que foi eleito na última eleição. E agora, realmente, nós precisamos realmente de grandes representantes. Nós entendemos que está havendo uma grande mudança na política mundial. Nós vemos o presidente do Canadá, tem 40 anos, o presidente da Ucrânia também, muito jovem, enfim. Então, na política, de uma maneira geral, de uma maneira mundial, está havendo uma grande revolução. E me coloquei à disposição, me sinto preparado para enfrentar esse desafio. Nós vivemos aí, temos a sorte de ter grandes prefeitos, uma safra de grandes prefeitos, de pessoas inteligentes, capacitadas, que estão à frente das prefeituras, né? E quero me colocar à disposição para poder contribuir com a minha região e com o meu estado. Obrigado, Marcelo. Eu tenho que fechar e eu queria aproveitar. Leandrinho, rapidinho, um minutinho que eu tenho que fechar. Eu gostaria só de falar assim, ó, o pessoal que está falando muito do Festival de Inverno, o Brás está fazendo o primeiro Festival da Música Caipira, né? De 20 a 23 de outubro, também temos rodeio, que é Expo Brotas, em outubro, tá certo? Nós temos uma grande parceria empresarial. Me leva lá, hein? Uma grande parceria empresarial que a gente tem, essa parceria do poder público com o empresário. Durante a pandemia, enquanto nós investíamos 9 milhões, os empresários investiam 30 milhões no município de Brotas, né? E hoje a gente está avaliado como o segundo destino turístico para aqueles visitantes pela internet. Isso é um apontamento da própria Secretaria de Estado de Turismo, né? Que eles fazem um ranqueamento, faz um monitoramento com relação a isso. E Brotas está em segundo lugar com a visitação através da internet. Bacana, Leandro, obrigado. Quer comentar, Gi, rapidinho? Só dar um testemunho rápido. Todos nós, prefeitos, a gente tem dois feras aqui. Secretaria da Habitação com o Marcelo e o Edinho na Secretaria da Agricultura. Como prefeito de Itápolis, Itápolis tem uma imensa gratidão, porque nós estamos avançando na habitação e na agricultura a gente renovou praticamente a nossa frota inteira com a atuação do secretário Itamar Borges. Gratidão a todo o trabalho que vocês fizeram lá e estão fazendo. Yes, obrigado pela sua presença aqui, tamo junto. Tranquilo, Paulo. As palavras finais, rapidinho para fechar. Não, tranquilo. Você já é de casa, né? Somos de casa. Mas assim, só dizer às pessoas que estão aqui que a nobreza, né, que eles possuem por encampar hoje um trabalho político, que só a política transforma, né? O Carlinhos fala muito de logística e realmente eu adoro logística, mas sou apaixonado pela política. Então, parabéns a vocês, parabéns aos entrantes, né, que vão ser eleitos com fé em Deus e trazer realmente melhorias para o povo, que é o que o povo precisa. Tá aí o... Bom, você é um cara que eu sou suspeito de falar. Pronto, um abraço a você, seu filho, a Cecília. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Edinho. Quer falar rapidinho, João? Só parabenizar para a candidatura do Edinho e do Marcelo. Falar da importância para a população de colocar deputados que estejam na região. Muitos deputados que o pessoal votou na eleição passada não apareceram na porta da cidade, não mandaram um centavo de recurso e depois quem sofre é a população. Então, parabéns para vocês, tem nome, essa pré-candidatura faz força aqui para a região. E fora o evento,
Tem todo mundo aqui tem atividade. A gente tem também mais uma coisa no final de semana que eu esqueci de falar para vocês. Tem César e Paulinho lá, não? Não, César e Paulinho vai ter também. Mas é, a gente tem o Vôlei Master. São mais de 1000 atletas feminino que vão estar esse final de semana, a partir de quinta-feira até segunda-feira com a gente lá também. Está todo mundo convidado, fora os eventos aí do Festival de Inverno, para convidar vocês a irem para a Água de São Pedro. Obrigado pelo Parabéns, espaço. Parabéns, viu, pelo trabalho lá. Tamo junto, obrigado pelo espaço. Acho que todo mundo aqui está se correndo, fortalecendo para que cada cidade cresça mais. E nós, no lado do turismo, como Brotas também faz, com outras cidades, Itápolis, com sorvete, vamos indo, né, na correria. Junto agradecer. E misturado. Junto e misturado para crescer aí o turismo do estado de São Paulo. Edinho, 30 segundinhos para você, para fechar. Eu não tenho tempo. Um minuto, vai. Bom, tem 10 minutos ele querendo. Eu tenho que fechar lá, faz externa. É, não, brincadeiras à parte, eu queria agradecer, né, a oportunidade de poder ser convidado, estar aqui com vocês, com esses grandes prefeitos, como o Elias disse, eu acho que vocês realmente, né, que são a ponta, vocês são a porta de entrada ali onde tem o contato com a população e é onde eles cobram, né, cobram os prefeitos e os vereadores. Então a gente tem que realmente colocar, a gente precisa ter representatividade, né, o contato dos prefeitos são os deputados e os deputados que podem fazer a ligação com o governo estadual e governo federal. E eu nesse momento me coloco então como pré-candidato a deputado federal para representar Rio Preto, para representar essa região que tanto precisa, né? Eu acredito na democracia, eu acredito na liberdade, eu acredito nas urnas eletrônicas, eu sou um democrata realmente. Então eu quero poder colocar o meu nome à disposição da população de São José do Rio Preto, de região, para representá-los em Brasília. E ao lado do nosso governador Rodrigo, que ele tenha mais 4 anos de governo para que possa concluir o trabalho que foi feito com esses prefeitos, que vocês têm mais 2 anos e meio ainda de governo e vocês realmente precisam, né, de um governador competente, um governador atuante, um governador que já fez, que está preparado e vai poder realmente entregar o melhor para o nosso governo do estado de São Paulo. Obrigado, Edinho. Filho, bacana, tem que fechar aqui. Vamos lá para a externa. Obrigado, Lucas, pela tua presença aqui. Parabéns. Obrigado. Pelo seu trabalho. Obrigado. As suas considerações finais, rapidinho. Obrigado, pessoal. Obrigado a todos. Carlinhos, pelo espaço. Falar mais uma vez do nosso rodeio em setembro, esse final de semana o nosso Festival de Inverno. E lógico, o Edinho e o Marcelo, boa sorte. A gente não pode esquecer do nosso governador Rodrigo Garcia. Conhece profundamente a nossa região e tenho certeza que cada cidade aqui. Então, reforçar aí a importância dele para a nossa região. Bacana, vamos para fechar. Vamos lá, Ju, agora muita seriedade. Alô, diretor de imagem, Will, na seriedade, no ponto. Por favor, Ju Cisoto, no ponto. Vamos lá, focando. Não vocês me atrapalhem no ponto aqui. Vamos lá, 17, sim, muito converseiro no ponto. 17:32, gente. Vamos lá, ao vivo, para fechar, Ju. Bora lá, né, Carlinhos? Olha só, agora a gente vai falar aqui da saúde dos equinos. Nada mais, nada menos que o Renan e o Gabriel, né? Esse produto incrível que é a Agroforte, essa empresa que sempre leva qualidade aí para os animais. Boa tarde, meninas. Boa tarde, Ju. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos aí do estúdio, a todos que nos acompanham. Hoje nós trouxemos o BioEquine. É um produto destinado a dietas de equinos em todas as idades e todas as fases de criação. Ele contém os 5 principais aditivos para uma dieta saudável do animal. O Gabriel vai estar explicando um pouquinho sobre o BioEquine. Olha aqui, tem toda aqui a informação aqui atrás, bem, bem explicativo, né, Gabriel? Não, ele é bem completo, né? Ele é um produto que o pecuarista, que ama, né, o seu cavalo, ele sempre vai disponibilizar esse produto porque ele vai aumentar a resistência do animal, a imunidade, vai melhorar a pelagem. E é um produto que ele contém o BCA, a glutamina, né, todas as vitaminas, aminoácidos, o HMB. Então, ele é um produto que ele vai, além de aumentar o ciclo, aumentar a força e resistência por dele. Conta da creatina, né, que é um produto que ele contém creatina também, ele serve para cavalos de competição, cavalos de confinamento. Então, ele dá aquele boom, né? A gente participou de um leilão agora, no final do mês passado, junto com o Vitória Ranch, ali de Ibirá, Gustavo Sansão, um abraço. E ele fez o tratamento de 3 meses desse produto. E ele se surpreendeu, Carlinhos. Por quê? Ele vendeu todos os cavalos lá no leilão, utilizando esse produto por 3 meses. Olha então, aí. Assim, a Agroforte sempre investindo em qualidade, tecnologia, tanto os pecuaristas, né, quanto para os agricultores. É isso mesmo, bacana, ó, o endereço está na tela aí, o pessoal já pode entrar em contato aí, porque sempre tem novidade, né, Carlinhos? Vamos deixar por ti para terça-feira, vamos no furo da bota que não vou ter tempo aqui, vamos lá? De bola, bora lá. Meninos, até terça-feira, muita novidade aí. Um abraço.
E ó, tem novidade aqui, Furo da Bota. Não sei quais são as fofocas que o Marcinho, porque ele guarda sete chaves, viu, Carlinhos? Tarde. Bora, Marcinho, tem que fechar. Bora boa lá. Tarde, boa noite já, então, como boa eu noite. Digo sempre, que já estamos tropeçando pra noite. Não boa é boa noite, é boa tarde ainda, seu Marcinho, mas tá Carlinhos, valendo. Mas não jantou ainda. Boa noite, tô desejando, a tarde já rolou. Vamos rolou. Lá, eu tenho... É o seguinte, Will, vamos lá, coloca aí na tela pra gente. Carlinho. É isso aí, ó. O Cristiano Araújo, ele lança, a família dele, no caso, lança um álbum agora com músicas inéditas e especiais. Por quê? Porque são material que eles já tinham, a família tinha esse material, e ele vai estar em parceria com vários cantores que a gente conhece por aí. Aí a menina que morreu, a namorada dele, o pai dele, o seu João, veio agora... É um checkmate porque já estava para acontecer, Ju, só que não aconteceu por causa da pandemia, beleza? Então a gente estava esperando, então. É um projeto muito bacana, a gente estava esperando isso há muito tempo, ficou 2 anos enrolando aí com a barriga, na verdade desde 2021, e chega lá. Então vamos lá. O sertanejo, ou eu, segura aí para mim, porque eu tenho que explicar. O sertanejo é o ritmo mais tocado na história do Spotify Brasil. A gente vai ver o ranking, mas eu queria explicar que tem cantores... Sertanejo universitário ou sertanejo raiz? Infelizmente, é esse sertanejo que a gente chama de sertanejo hoje, né? Que eu chamo de música popular universitária, é o que a gente ouve hoje. Eu não acho que é sertaneja. Veja bem, Henrique e Juliano tá aí em primeiro lugar, é com a música, é a música mais tocada, tá? Tem artistas na frente, porque tem uma música mais a outra, mais a outra, mais a outra, aquele artista é o mais tocado. Aí, no caso, é o ranking das músicas. Depois vem Israel e Rodolfo. Bom, vai tá... com Batom e Cereja. Sim, Paulo Emílio, forte. Pode passar o Will, a terceira. João Gomes, vocês já devem conhecer. Nunca ouvi falar. É lá do Norte. O menino, ele é bom, é diferente. Essas coisas que a gente ouve passando aí na rua, Juliana. Esse daqui também a gente não conhece, acredito se quiser, em quarto lugar. E em quinto lugar também a gente... Esse daí já é pop, incrível, né? É música pop. Tá valendo também. Vamos lá. Mariana Rui Barbosa tenta dar uma carteirada, que a gente vê muito, né, Ju, lá nos bastidores. E é impedida de ver show. A Mariana, o Guilherme Mussi, é um deputado federal, é namorado dela. Eles estavam juntos, já são do mesmo meio. Ela, com outro marido, foi madrinha de casamento do irmão dele. Já estão há um tempo bom junto, mas não teve jeito. Ela tentaram dar a carteirada. Ela conseguiu assistir ali do palco o Zé Neto e Cristiano, mas não conseguiu assistir os meninos. Beleza? É isso aí por enquanto, Carlinhos. Um abraço. Obrigado, Marcio. Eu fecho. Obrigado, Gil. Beijo pra vocês. Eu fecho. Valeu, Arenas. Voltando pro estúdio, 17h56. Estaremos... Quero aproveitar e mandar um abraço ao prefeito de Getulino, Toninho Mais. Estaremos nessa sexta-feira lá. Estaremos em Taquaritinga. Domingo estaremos em Colina, na Festa do Cavalo. Parabéns, Jebe. Eu queria fechar o Arena News. Joga na geral pra mim, por favor, William. 17h57. Eu volto terça-feira, mais uma vez, com a queima do alho do 24º Rio Preto Rodical Tribus. Do dia 13 ao dia 17, agora da semana que vem, Rio Preto, 2 anos sem o Rio Preto Caltribuso. O Paulo comenta, eu emprego mais de 1000 pessoas nessa festa, Jim. Você sabe que você é da cidade, o Rio Preto Caltribuso é uma referência também, não só no rodeio, mas no agro, emprega gente, competidores, prova de 3 tambores, tem o Cutiano agora trazendo novamente o Cutiano para o Caltribuso, rodeio em touro, grade que dispensa comentários. E o Grupo Arena mais uma vez com seu camarote corporativo lá. Beijo no coração, obrigado senhores, prefeitos, obrigado por ter vindo até a Sede Arena, se seja a primeira de muitos aqui, Leandro, o Marcelo, o Mi, o Lucas, Marcelo, obrigado pelo carinho, Edim, o João Vitor, o seu Elias, Corpitrans, uma das maiores empresas de logísticas do Brasil, da Noroeste Paulista. Beijo pra vocês, eu volto lembrando que na próxima terça-feira, a Bruna Viola estará na Queima do Alho ao vivo aqui para fazer o sucesso do Arena News, nesses 10, completando 10 anos, mais agora 3 meses para a semana que vem. Parabéns toda a equipe operacional. Eu não faço nada sozinho, obrigado a vocês aqui no estúdio, obrigado operacional na redação, obrigado ao Ciro que fez a externa, obrigado Ju, e a gente volta na próxima terça-feira às 16 horas aqui em Rio Preto para toda a Noroeste, para o mundo, pela rede social. Beijo no coração, até terça que vem, valeu!